Salve, salve amigos da astronomia em todo mundo. Falamos em definitivo. Não é de cabo canaveral ainda não, mas um dia vai ser. <laughs> mas ainda não é. <laughs> Deixa eu só ver. Tá aí, tá legal. Show de bola. Boa tarde, boa noite a todos que estão aí, porque hoje é um dia mais do que especial. Vocês viram aqui que mudou tudo aqui, porque deu pau no meu, no meu sistema aqui. A câmera ficou aqui em cima, mas vai ser assim mesmo, tá? Tem problema não? Daqui a pouco eu saio daqui, vocês querem ver o foguete, né? Então daqui a pouco nós vamos mostrar para vocês. Então uma galera que já assistindo. Vitor Souza, Carlos Neto, Anderson Bonfim, Anderson Pagesini, Ludmila, uh, Bruno Mesqueres, Leandro, Leon Ricardo. Eu amo astronomia. Fábio Caetano, Guilherme Pavan, Vitor Gamer, Eder Passos. Para todo mundo que está chegando aí, muito boa noite porque hoje o dia ou a noite, na verdade, é especial. Já está tudo lá, está tudo bonitinho aí lá. Ó, o Falcon 9. Com a TES ou o TES? Hoje a gente decide esse negócio, tá? E tem hora que eu falo o satélite, aí eu falo TES. Tem hora que eu falo a missão, aí eu falo a TES. Mas tá tudo bem, o que vale é que nós vamos caçar exoplanetas. Filipão tá aqui do Café e Ciência. E aí, Filipão, boa noite. Tudo bom, cara? Boa noite, Sérgio, Ned Júnior, que chegou aí. Boa noite a galera do chat e. Cara, como você disse, é, é um dia especial e eu realmente acho que é especial, principalmente porque a gente sabe que teve um avanço aí, um aumento da galera que aprecia a astronomia nos últimos anos. E está aí uma ótima oportunidade para o pessoal começar a pegar uma coisa que está sendo lançada agora, tipo a pesquisa do zero, e acompanhando até o, com o passar dos anos e ver a evolução da coisa, né? Então é uma ótima oportunidade para começar. Mesmo, é bom, é legal ver desde o começo mesmo. Júnior Miranda e aí, Júnior, beleza, cara? Alô, alô, Sérgio, boa noite a todos, boa noite, Felipe. Boa noite. Tá meio baixo, cara, só dá uma aumentada aí. Alô, alô, deixa eu ver se vai aumentar. Alô, alô, Opa. alô. Agora melhorou. sim. Melhorou, melhorou, melhorou. Muito bem, boa noite a todos que estão aí. Vamos aí transmitir aí o lançamento da espaçonave TES, do veículo espacial TES ou do satélite TES, como queiram. Vamos lá. Isso, isso aí, show de bola, Júnior. Ned, boa noite, tudo bom? Tudo bom, Sérgio. Boa noite, boa noite, Raime, boa noite, Júnior, boa noite a todos do chat. Isso aí. Esqueci show. de avisar que. Pode falar, Júnior. Lembrando, lembrando a galera que estamos. A melhor live ao sul do Equador. Do Equador. A melhor equipe, né? Melho... É, exatamente. A melhor Nossa. equipe de transmissão em português a 23 graus ao sul do Equador e 46 graus. De... Exatamente. Isso mesmo. Daqui a pouco, daqui a pouco quem chega aí é o Xuaza do Poligonaltas. Ele falou que vem aí ajudar a gente hoje para transmitir o nosso, o nosso. O nosso lançamento. O lançamento, galera, é mais tarde, tá? É 19h51, mas a gente já resolveu abrir aqui e vamos ver. Pode falar aí, Júnior. Manda bala. É, Serjão, eu vou fazer um, um anúncio, queria fazer um anúncio assim... Mas mais tarde, vou fazer um anúncio que eu já comecei a fazer lá na página do Homem do Espaço. Um anúncio sobre é, as maquetes do Falcon 9. Já fiz um anúncio lá, mas queria fazer um pessoalmente aqui, tá? É, mas um pouquinho mais tarde, né? Quando já tiver mais gente... Aí ah, porque deve ter muita gente do Falcon 9 aqui mais tarde. Show de bola. E hoje é ele, né? Hoje é o queridíssimo aí de todos Falcon 9 e hoje volta, viu, galera? Hoje volta, para quem aí é entusiasmado com a volta. Hoje volta, vai pousar na Off Course Steel Love, you. a balsa já tá lá, tá tudo preparado, tá tudo pronto, sem problema nenhum. Antes de mais nada, é... acredito que todo mundo viu aí hoje de manhã, né? O <laughs> Bom Dia Brasil, né? que o negócio virou um caos aí, nego me enchendo saco, já fui taxado de mentiroso e tudo. Galera, não foi lançado o James Webb, o cara errou, tá? Ele errou ao dar a informação. O James Webb está com sérios problemas, ele vai ser lançado em maio de 2020, isso se corrigirem os defeitos... E pro, provavelmente ele vai ultrapassar os 8 bilhões de dólares também e vai ter que ter uma nova aprovação do Congresso Norte-Americano. Alguns congressistas falaram que isso não é problema, mas você sabe como que é político. político é político em qualquer lugar do mundo. Pode chegar numa determinada hora né, que eles não aprovam. Então, o James Webb não foi lançado e não tem problema nenhum. Porque o Hubble, que já está no espaço, ele tem total capacidade de estudar a atmosfera de exoplanetas, que é um trabalho que ele já faz também. Ele já faz isso. Vários exoplanetas são descobertos e o dado é. E a, o, o, o exoplaneta é dado para o Hubble para ele fazer o um estudo de, de atmosfera, porque o Hubble tem espectrógrafos poderosos coisas que essas sondas aqui não têm. Tá, nós vamos falar daqui a pouquinho um pouquinho da TESS. O Kepler e a TESS, eles têm câmeras para captar a curva de luz da estrela. Eles não têm instrumentos para estudar a estrela, para dividir a luz da estrela, que é a espectroscopia que é feita para você estudar a atmosfera. Então não tem problema nenhum, mas o cara errou. Tá? Não foi lançado James Webb. Nós não mentimos, nós não escondemos nada, nada disso, tá? Então isso pessoal, que, isso que eu ia falar é né, para vocês verem como é que é grande o poder que a mídia, a grande mídia tem, né? Eles fazem a coisa errada e a gente recebe mensagem. <laughs> e a gente que a apanha. A gente que, é, e a gente que falou errado, né? A não, gente inclusive mentira. reclamaram sobre os canais do YouTube. Mas a, visual, a visualização que tem uma TV aberta nem se compara com os, com os canais de YouTube. Não, a Globo fala para milhões de pessoas, né, cara? E esse que é o grande problema. O cara fala uma coisa errada. Aí eu recebi um monte de e-mail, mensagem, só faltava me ligar, entendeu? Só faltou ligar pra minha mãe para falar aquele mentiroso lá, entendeu? Mas o problema é esse, cara, porque o cara não sabe o que ele tava falando, ele nem sabe o que é James Webb, muito menos que o que é exoplaneta, pra falar a verdade, entendeu? Mas o problema é esse. Começaram a falar, ah, você é um mentiroso, tá vendo? Aí, ó. E agora? Cadê o James Webb? Vocês não transmitiram por quê? não lançou, não lançou, vai lançar em 2020 toda atualização que tem do James Webb eu trago aqui para vocês, então fiquem tranquilos, tá? Esse é o primeiro, primeiro ponto que eu queria falar. A gente perguntou falar coisa? se a gente se vai transmitir o Proton É. Tá, mas é. o Proton tem que achar, né? Onde o que a gente próton, acha? A gente procura, Sérgio, eu estou aqui tentando ver se eu acho o vídeo no Tsenk, eu vou escrever o Tsenk. O link do Tsenk para você, Sérgio. Tsenk. Você me mandou, né? Aquele Tsenk.com. Normalmente o Tsenk transmite, tem uma janelinha transmitindo. Eu tô lá procurando a janelinha, ainda não achei, mas, gente, procurem aí no YouTube. Eu não estou conseguindo entrar aqui agora, tá difícil aqui. YouTube do Tsenk, T S E N K I, que é a empresa que cuida dos cosmódromos, dos aparelhos de lançamento, das estruturas. Normalmente fazem. Procura aí, a minha net aqui tá tá terrível, mas procura que deve ter um, um ao vivo aí, algum alguém deve fazer, é possível que faça, tá? Geralmente eu... os meninos lá do grupo do homem do espaço, geralmente eles procuram geralmente também, é. só que agora eu não consigo ver é. meu WhatsApp. É, o detalhe é que o, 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 o Blagovest, que é o, o, o sino, que é o nome do satélite, ele é tem aplicação militar. Então, possivelmente então, é pode difícil. ser que eles não vão transmitir, entende? Mas de repente aí alguma alma, alguma alma caridosa faz. É, lembrando que é lá no Cazaquistão, né? É, no... é mas normalmente é de sem que faz, entende? O detalhe é esse. Não deve estar tendo porque o Blagovest ele é um satélite com aplicações militares. Se alguém aí isso é super... Botar e eu, eu eu falo, eu transmito. Eu entrei aqui na Tsenk.com, Primeiro que eu não entendo nada, né? Mas tudo bem. <laughs> tá tudo em Russo. Aí quando você pede pra colocar em inglês sobe tudo. Mas tudo bem. Aí eu clico aqui na na câmerazinha. Não mostra nada, cara. Eu não sei não. Eu não sei onde tem que clicar aqui nesse negócio não. Eu clico é... na câmerazinha deles aqui. Eles não eles não não aparece absolutamente não. nada. É não não eu não. Acho que não vai ter não, viu galera? É, o enfim. Sérgio Biro 4Fã. É, é, ele mandou um superchat de 10 reais. Sérgio Felipe Nedes Júnior, parabéns por mais um lançamento. obrigada por espalhar a ciência em todos os cantos. Em nome do site Podcast Coluna Geek. Um grande abraço. Show de bola! Grande abraço aí pra galera. Então, eu acho que vai ser difícil esse aí, viu? Ainda mais se for militar, né? Mas. Bem, então vamos lá. O que, que nós viemos fazer aqui hoje, nem sei se o pessoal perguntou, porque eu nem estava vendo aqui o chat. Galera, hoje é... Primeiro, vou colocar aqui, ó, já está ao vivo na NASA. NASA TV hoje vai transmitir. SpaceX.com vai transmitir. Porque o satélite é da NASA. E eu, eu queria até começar falando que a TESS é, uma, é um belo exemplo, né, Júnior, Felipe, Ned, né, daquilo que a gente fala, né? Porque ela é uma sonda construída por uma empresa, que é a Orbital ATK. Com a ciência de uma universidade que é o MIT, que vai ser lançada por outra empresa que é a, que é a SpaceX, e vai ser gerenciada por uma agência espacial que é a NASA, né? Isso. Então, ela é o, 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 vamos dizer assim, o combo completo, né? <laughs> Lembrando, né, que para quem não sabe, a Orbital e a SpaceX, em determinados momentos, elas são concorrentes, né? Elas concorrem para ver quem lança, quem quer lançar satélite tudo mais, né? Exato. A Orbital ela tem. E a, só que a Orbital tem a vantagem que ela comeu pelas duas beiradas. A Orbital faz satélite e faz foguete. Já a SpaceX, por enquanto, só está fazendo foguete. Então, mas mesmo que ambas fizessem exatamente as mesmas coisas, nada impede que elas cooperem entre si, contanto que seja vantajoso monetariamente. Então, não há o menor problema. Não, e é isso aí que é a palavra que você falou, né? É uma cooperação entre tudo, né? Entre as empresas, entre a universidade e quem vai gerenciar toda a bahia. Aí é que fica mais claro, até, ou não sei se fica, pro pessoal. Qual que é o papel da NASA nisso tudo, né? Ela vai gerenciar, a, a, ela gerencia a missão. Então tem o pessoal do poder tem o pessoal do Ames Research Center. Que são dois centros da NASA, e eles vão gerenciar uma missão. Não é a SpaceX que vai gerenciar, não é a Orbital que vai gerenciar. E quando é uma missão como essa aqui, que é uma missão da, da, da área de astrofísica e tal que o pessoal fala, existe sempre um pesquisador principal, que é o cara lá do MIT, né? Que é o cara que bolou, bolou as câmeras, bolou tudo, né? Isso, isso. O George Ricker, que é. Do MIT, que é até você mandando um e-mail para ele, não sei o quê, tentando conversar, ele é até um cara tanto acessível. É isso que eu ia falar, que é um ótimo exemplo para a galera ver como é que funciona a relação estatal-privada aí nesse meio aeroespacial e astrofísica, né? para depois, depois não falar besteira no YouTube. Exatamente, é, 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 um, é um belíssimo exemplo, a tese é, é um belíssimo exemplo de, de, disso, porque envolve duas empresas, a universidade e a agência, tá? Bem, para quem quiser, o Press Kit já está disponível, tá? Está lá no... está aqui, ó, Cadê o Press Kit, está aqui direitinho, ó. E, e ela, tem, né, ela tem o logo dela, né? Opa, uhum. Não entrou não, deixa eu mexer aqui. E ela ah. tem o logo dela, e ela tem o logo aqui da, da SpaceX, né? Esse aqui é o logo da SpaceX. Deixa eu mostrar aqui para a galera. Vou colocar aqui, ó. Isso, é já enquanto você coloca. Lem... Isso aí, é, lembrando que eu fiz uma live no domingo passado. É... Foi domingo, foi. É, falando da TES os aspectos mecânicos dela tá? da do, do satélite em si né da parte mecânica dela então tem aí é, tem também acho que o link nome do espaço para essa esse e outros é, papers aí sobre ela uhum. então tá aí ó bonitinho é, é o, o a câmera vou começar uhum. falando vou começar falando Falcon 9 né para a galera né pode falar aí Júnior Vamos lá, gente. Então, o nosso Falcon 9. É... Já fala as coisas principais que o pessoal sempre pergunta. Isso, isso. Bom, gente, Falcon 9, que é um foguete, aliás, que nos últimos quatro meses tem dominado a minha vida, essa peste aí. <laughs> e é, a melhor coisa para você entender um foguete é você desenhar ou fazer 3D ou fazer maquete, né? Então, quando eu comecei a namorar seriamente, agora já noivei com com a SpaceX. Então, esse aí passou a dominar os meus sonhos e pesadelo. No começo foi pesadelo, agora são sonhos. É, então, gente, esse foguete aí, a versão dele, inclusive, é a versão da maquete do homem do espaço, é, tem 69,90 metros e de, de comprimento, um pouco mais que isso, com a nova coifa que eles estão utilizando agora, que é 20 centímetros maior. Esse é um foguete que ele tem dois estágios. Para quem já não, não sabe, quem já não, quem não viu ainda, dois estágios movido a querosene, a chamada queros, querosene RP1, a Rocket Propellant One ou Refined Petroleum One. E o oxigênio líquido, ambos gelados, oxigênio líquido obrigatoriamente, e a querosene super densa, super gelada, para caber mais no tanque, por assim dizer. É um foguete como eu falei, tem dois estágios, todo feito de estrutura de alumínio, alumínio lítio, a liga, com aço também, com inconel.

Né, vai arredondando, uhum. e ele é um foguete capaz de colocar em órbita geoestacionária e uma carga aí, vamos dizer assim, de 5, 6 toneladas aproximadamente, dependendo do tipo da missão. Tem vários tipos de, de Falcon, é, você pode observar, até de comento muito com o pessoal nos grupos, etc., que não tem um Falcon igual ao outro, nem o booster que voou, nem o core, booster qualquer foguete é, nem o core que voou hoje, amanhã, se voar de novo, ele vai estar diferente, vai ter outro tipo de carenagem, vai ter outro tipo de, de grid possivelmente, perna diferente, os, os, os arranjos externos, calha, então não tem um foguete igual ao outro, não tem um Falcon 9 idêntico ao outro, como que acontece, às vezes, na maioria das vezes, com os outros foguetes. Então, uhum. esse foguete aí, é, é, dizem mas não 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 é não é certo superdimensionado dimensionado para carga porque a dimensão que interessa é a dimensão do custo, do é, eu, custo ia até, eu ia até até eu vou ver se até eu acho as fotos aqui ah, foto e muita gente coisa. ficou falando né falou caramba mas ela é tão Entendi. pequenininha para o foguete é, <laughs> mas não é isso não é isso é, se, olha só se o pessoal da SpaceX fosse se preocupar em construir uma coifa só para testes, uma coifa de poucos metros cúbicos de volume, ia ficar mais caro do que pegar uma uma, uma que já está na produção, entendeu? Uhum. Lembrando também, vai ter lembrando também Steven, que vai ter o Stevens também hoje? Não escutei. Vai ter o, o Mr. Stevens hoje? Mr. Stevens é, é possível, né? É possível, Eu não sei em que costa ele tá, mas se ele tiver na costa ali do da fora, é capaz também, né? Porque é, Aí porque... a foto ó. Olha isso, o tamanho aí. da sonda aqui e olha o tamanho da coifa aí o pessoal fala nossa por que, que não leva mais coisa por que que não aproveita para levar mais? porque não é assim né não é assim um chama o outro ah vamos lá aí tem um satélite para lançar você tem um satélite falando vamos lá vamos botar em cima aqui não é não é desse jeito que funciona e outra coisa como eu falei para fazer uma coifa só para teste seriam milhões para fazer uma milhões digamos assim é para fazer só a coifa e também não é isso teria que testar a coifa, testar a aerodinâmica, testar no, na, no no CFD e testar em real também. Então não é é mais barato você manter uma um desenho que já existe do que fazer e converter um só para uma uma missão. E o custo comprova. Se o custo foi custo-benefício para, para as, as instituições responsáveis. Né? Então é hum. por isso, não há o menor problema, também o, é, o tamanho do foguete em relação à carga útil varia de acordo com o tipo de missão. Essa missão tem uma órbita muito alongada, a, a, a órbita, uma órbita a bem trajetória, diferenciada, isso, né? a trajetória que o estágio tem que fazer, e depois o estágio vai ser perdido em, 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 na trajetória de escape. Então está dimensionado de acordo com Todos os parâmetros custo-benefício. E a espaçonave pequenininha, né? A nave esse a, a tese. Bom, do, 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 do foguete Falcon 9 é isso: é o Falcon 9, nove motores na base. É, os motores Merlin 1D, um é, mais aí com aproximadamente 800 toneladas de empuxo no, no lançamento. É, esse foguete já vem, esse modelo aí vem equipado com as pernas, com grid, etc., movido a todo de querosene e oxigênio líquido nos dois estágios, conseguindo colocar a carga útil em órbita somente com os dois primeiros estágios. E a TES. Deixa eu só parar aqui, então. Deixa eu responder aqui várias perguntas que o pessoal está fazendo. Primeira coisa: o horário do lançamento, pessoal, é 19h51, tá? Horário de Brasília. Deve estar aqui pelo meu relógio daqui uma meia hora, tá? Daqui meia hora é o lançamento, tá? Daqui 30 minutos. 19h51, hora de Brasília. Segunda coisa. Esse volta, volta. Hoje vai voltar, vai pousar na balsa, na Off Course Steel Love. You. A balsa tá lá esperando o primeiro estágio pousar. E o segundo estágio, depois ele vai ser descartado, o segundo estágio vai continuar, ele nunca volta mesmo, né? Ele nunca é reaproveitável, né? Digamos assim, e por conta até da órbita que a TES vai fazer. Então, 19h51 é o lançamento, tá? Daqui a aproximadamente meia hora, e vai voltar vai voltar hoje volta nós vamos ter imagem é do sério. lançamento sim nós vamos ter eu só tô colocando aqui para vocês virem porque a gente falou né aqui ilustrando aqui é o tamanho da sonda perto da coifa do Falcon 9, isso aqui é a coifa e aí para quem não, não tem noção do que do qual que é o tamanho de uma coifa você vê uma pessoa aqui do lado ó isso. Aí você vai ver que a coifa é uma coisa relativamente grande, tá? 5, a, a uma das maiores disponíveis no mercado, com mais de 5 metros e 20 de diâmetro. É, é só você pegar esse carinha aqui, ó. Você fazer aquela, aquela conta daqueles caras lá, você coloca cinco empilhadinhos aqui. O Raim, e... inclusive, fez um, uns vídeos, né, Jaime? Que dá para dá fazer um vídeo, um próximo vídeo sobre isso é ó, aqui, aqui é legal essa imagem aqui é legal ó você vê o cara aqui do lado ó, e a coifa aqui ó então é bem grandinha né e a sonda em si A TESS, ela não é realmente ela não é muito grande porque o objetivo dela daqui a, daqui a pouco nós vamos começar a falar o que importa para ela são as câmeras super poderosas que ela tá levando aqui dentro o pessoal brinca que ela tem o tamanho de uma lavadora de, de uma lavar roupa entendeu então, pra você ter uma ideia na sua cabeça essa máquina de lavar roupa de sua casa é, sem o painel solar óbvio né quando o painel solar abre ela fica maior mas era é do tamanho do, do, do de, um, de uma lava roupa e você vê isso também ah. aqui ó então você vê o tamanho das pessoas do lado é. da sonda ó não é ela não é, ela não é né é ela é o, antigamente seria uma nave grande hoje em dia as coisas mudam né ela tem aí Sérgio ela tem com o painel solar aberto eu falei isso lá na, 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 no meu programa sobre a TESS, tem 3,90 metros, então dá 4 metros. A altura total dela é 1,5 metro, como vocês podem até conferir aí, ó. É o tamanho total. de uma pessoa, é tá, o tamanho de uma máquina mesmo. Isso, isso. E a largura do, da, do, da, do RUD, do capuz de proteção, como a gente chama o capuz ali, das, o capuz principal, o cone, é de 1,20 m Então é uma espaçonave com 320 aproximadamente quilos de massa, é uma espaçonave para hoje em dia, Seria classificado como satélite pequeno. Nós já mostramos aqui lançamentos de satélites muito maiores, muito mais pesados e tudo, tá? Então, mas o, o que Rio importa. O Guimarães, Sérgio, ele, ele perguntou qual é o período estimado é, de atividade da TES. Isso, então nós vamos falar da TES, né? Vamos Então, já falamos aí pergunta, do. Só uma pergunta: tem uma galera perguntando se esse Falcon já está já usando o Block 5. Não, esse é o, é o bloco 4, esse bloco 4, tá? Esse é o booster B1045. Então tá cinco. Aí. aí. Então vamos falar um pouquinho da TES. A TES, para quem não sabe, o, o nome, né? Significa Transit Exoplanet Survey Satellite. Ba traduzindo de forma livre, é o satélite que vai pesquisar exoplanetas usando a técnica do trânsito, tá? Do trânsito. Não existe só a técnica do trânsito, existem várias, dez, mais de 10 técnicas. A TES é exclusivamente a técnica do trânsito. É igual o Kepler, o Kepler também foi exclusivamente a técnica do trânsito. Tá? Tem um infográfico, que é esse aqui, ó, que é lá na página da TES mesmo, da missão, que é muito legalzinho, né? Então ele mostra aqui, né, Júnior? Acho que você viu isso aqui, né? Isso, mostrei esse aí, inclusive, no vídeo também. Aí você clica aqui, ele vai mostrando, ó, o Sunshade, ó, que vai isso proteger da... Muito... Isso, pode falando aí. Isso, então, aí, é, as partes aí da, da, da espaçonave, né? É, aí tá na, até na própria ordem do, do, da paginazinha, né? O Capuz, o, o Sunshade, como a gente fala, né? Justamente para, obviamente, né? para proteger a, a câmera do, da incidência né? da, da luz solar e mantendo claro também a temperatura, né? Tem que ser assim, né? É, Ela isso é uma tem... coisa muito importante, esse negócio de temperatura. Porque, para quem não sabe, mas quem observa com telescópio sabe, tá? Você, antes de fazer a observação com telescópio, você tem que deixar ele aberto um tempo para a uhum. temperatura do lado de fora equalizar com a, a de dentro dele. Porque, senão, as imagens saem toda tremida, você não consegue ver nada. No caso da TES, né, esse, digamos, escudo, é um escudo, né? um escudo de, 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 do, do sol, né? um protetor, um parasol, digamos assim. Ele vai ter esse objetivo, porque não pode ter muita diferença de temperatura, senão, na hora que ficar ali coletando a luz, vai ter muito ruído, né? Então... Exato, exatamente. E aí, ó, tem, conforme você for cutucando aí, né? Tem né, o Thermal né, Blankets, thermal blankets né, os, os cobertores térmicos, como a gente fala, que em russo a gente chama de EVTI, em, Ameri em, em inglês são os Thermal Blankets. Eu, propriamente dito, é aquela cobertura flexível de muitas camadas, de várias camadas, de, de Mylar, de Kapton, de Dacron, de etc., seja lá quais forem, múltiplas camadas com, é, com espaçadores, etc., para manter o isolamento térmico da estrutura da espaçonave em si. Porque, pessoal, tudo isso pode gerar ruído, ruído eletrônico, um ruído, um calor de algum equipamento, de algum instrumento dela. Isso. Então, isso acaba isolando ali as câmeras para que, porque não, ah, o Jaime está mostrando aqui, né? Deixa eu colocar aqui o... a figurinha é do que eu trânsito, matei né? Pra... É, acho legal para ilustrar um pouquinho como é que é a ciência aí do, do método de trânsito lá. O planeta passando na frente, causando variação isso. de brilho que está recebendo, e também atrás ó lá, tá vendo? É. O problema é que isso aqui é, é exemplo de livro que a gente chama. Na verdade, é de livro. isso aqui não existe. Você vê um monte de ponto aqui. Isso. Tem muito ruído, entendeu? E você tenta eliminar o máximo o ruído. Então, por isso que tem cobertor, é térmico, você tem o, o parasol, você tem tudo, porque uh. você já sai eliminando ruído eletrônico, é. calor Sim. de instrumento e tudo. Mas mesmo assim ainda chega com ruídos, né? Não, ainda assim é, chega. É, e o detalhe é que é isso, lembrando também que isso, essa, essa, proteção térmica é padrão em todo tipo de satélite, com, é, por pelos mais variados motivos, até pelo próprio funcionamento dos aparelhos que não não tenham nada a ver com as câmeras. Então por isso que a gente vê o satélite sempre tem, é dourado, é verde, é, ou laranja, né, brilhante ou preto, né? Para fazer essa proteção. E a TES, como também a grande maioria das espaçonaves, tem a proteção térmica em camadas e também a tinta protetora térmica, um primer protetor e uma tinta térmica também. Isso mesmo. É isso aí. aí depois tem a parte aqui do, do que vai fazer ela voar, né, digamos assim, que é o, o Star ah. Tracker, né? Isso, o sensor estelar, que eu mostrei ali aqueles conezinhos, as cornetinhas, é os dois sensores, sensores é, solares e estelares, tá? que fazem a, a triangulação das estrelas, algumas estrelas, que e, usadas para apontar a espaçonave na direção certa, tanto para é, como referência para os alvos que ela tem no, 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 na pólvora da celeste, né? quanto na hora dela girar para mandar as informações, fazer o downlink para a Terra. E muita gente pergunta como que uma nave se localiza no espaço, essa é a resposta. É o isso. tal do Star Treker, tá? Isso, então, com são as as estrelas e coisinhas aqui. Ó. Isso, e com o senso, é, no caso aí, também o sensor terrestre, o um sensor infravermelho que diz onde a Terra está, e também com o que ela tem na memória, a unidade inercial e a unidade de giroscópio também ela tem. E as informações mandadas da Terra, mas o Star Trek é onde ela faz a principal triangulação de onde ela está. É, o giroscópio aqui, é o Reaction Wheels, né, que a gente fala, as rodas é, de a, reação dela, né? Isso, a, a, essas Reaction Wheels, elas ativamente movem a espaçonave, tá? É, tem os pequenos motores, os empuxadores, mas ela também é movida pelo, pelas rodas de reação. Ela, ela é, elas não são, é, tem o sistema giroscópio de localização e tem esse aí que faz o posicionamento, ele, ele, elas mexem a, a espaçonave na direção desejada. Isso aí. lembrando que o problema do Kepler foi nisso aqui é, tá? um uhum. o Kepler quebrou duas né? acho que ele tinha quatro reaction wheels duas uhum. quebraram, e qual que é o problema ele não conseguia ficar parado muito tempo na estrela mais e como ele pesquisa estrelas mais apagadas, ele precisava ficar muito tempo parado ali, tanto que encerraram a missão dele e criaram a missão K2 que é procurar exoplanetas em estrelas mais brilhantes, que aí ele não precisa ficar tanto tempo parado uhum. tá o problema do Kepler foi nas Reaction Wheels e tem várias sondas, né, que dá problema nas Reaction Wheels, né? Isso. E, e elas, essas rodas de reação, frequentemente elas têm que ser desaturadas, elas têm que ser aliviadas. É como se elas ficassem cansadas, eles têm que parar, acionar o motor, desligar e resetar, que aí elas descansam, entre aspas, e aí começam novinhas, né? Esse esse procedimento, ele também pode acarretar defeitos, como a gente vê. Isso. Aí tem os painéis solares? O perguntou qual a diferença de sonda e satélite. S Posso falar? Pode, manda bala, de Olha só, gente, é que qualquer, sat é, qualquer sonda, ela é um satélite, porque ela fatalmente está em horta de alguma coisa. A não sei quando... Vai escapar da, da órbita, por exemplo, do Sol, ela vai acabar entrando em algum dia num campo gravitacional, não sei quando, mas de outra estrela. É um satélite, ela começa em órbita de alguma coisa, nem que seja escapando da órbita terrestre ou escapando da órbita solar. É, então, é, tudo bem, é, empiricamente é a mesma coisa. Uma sonda, um satélite em órbita da Terra, ele pode ser uma sonda, Como, por exemplo, se você vê uma sonda tipo a Geoteio, a Prognose, etc., é um satélite. Mas a gente chama de sonda porque é muito profundo. Mas qualquer satélite você poderia chamar de uma sonda se ele está sondando, por exemplo, a ionosfera. Mas a gente, pelo uso, um satélite que sai da órbita da Terra e entra na órbita da Lua é uma sonda lunar. Um satélite que sai da órbita da Terra e entra na órbita de Marte é uma sonda marciana uma Martiana. sonda para Marte, uhum. né? uma, uma sonda, uma pioneer que escapou da, da, do, do sistema solar, uma Voyager, etc., são sondas espaciais, né? Vão vagar pelo espaço, sondando espaço. Então, é a questão de nome e do uso do nome. Isso. Deixa eu falar aqui para o pessoal que hoje o Space Today ele tá com, com um representante ao vivo no Cabo Canaveral. Isso, Isso aqui é a foto ó, que um seguidor tá lá. Ele teve lá segunda-feira, continuou lá. É o caramba, é o André. Não, da André não. Desculpa, Daniel, tá? É o Daniel. Ele tá lá. Ó, ele acabou de mandar a foto aqui. Ó, ele vai assistir o lançamento. Ele mandou duas fotos ó, ao pessoal lá. Ó, tudo paradinho, já pronto para assistir o lançamento. Ele tá lá desde de cedinho, porque ele fez o tour de ônibus, fez tudo aquilo que a gente fala. Então hoje nós estamos com com um representante direto do Cabo Canaveral e a posição que ele tá tá legal para assistir, hein. Muito Vai show. ver? Tá, Vai ver tá subir muito. Bonitinho. bonitinho. Então é o Daniel queria agradecer a ele, um grande abraço Daniel, valeu. Eu só tô mostrando a fotos dele aqui porque eu pedi para ele aqui, ele tá me mandando pelo, pelo WhatsApp e e ele deixou eu mostrar, entendeu? Por isso que eu tô mostrando. Então então, tá uma coisa aí, que eu queria, uma coisa que eu queria complementar que eu vi até a gente perguntando aqui é sobre o catálogo, né? As estrelas elas não são escolhidas a esmo não é uma coisa do tipo lança aí o satélite e observe aí o que tiver no céu. É, você já tem ali um, uma série de cálculos e criação de modelos teóricos comparando os tipos de estrelas, as temperaturas das mesmas, e qual é a composição delas, e qual é o tamanho, qual é a idade e como provavelmente ela teria os seus planetas ali, o seu sistema planetário como seria provavelmente, entendeu? Então, há essa comparação, há esse estudo prévio para montar um catálogo legal de estrelas das quais a gente talvez já saiba previamente por teoria como elas irão se comportar. E é lógico que nem sempre isso acontece, né? Sempre há novidades e coisas absurdas que a gente acaba encontrando, que na maioria das vezes faz a gente mudar os modelos teóricos que a gente cria. Então, eu é, só queria deixar claro que esse catálogo de 200 mil estrelas são escolhidas previamente baseando-se em uma teoria, entendeu? Em algum cálculo, em algum modelo de como. É modelo, modelo mesmo, galera. Como seria o trânsito daquela estrela caso ela tivesse um planeta, ou dois, ou três, entendeu? Basicamente é isso. É, a tese ela tem uma diferença, né? O pessoal está perguntando quanto tempo que ela vai funcionar, né? A missão primária dela são dois anos. Ela vai passar um ano investigando o hemisfério sul, o primeiro ano, e o segundo ano, o, o céu do hemisfério norte. O, o céu foi dividido em setores, 26 setores, três do hemisfério sul, três do hemisfério norte. Uhum. E vai ser tudo metodicamente investigado, bonitinho. Ela vai ficar um tempo parada ali observando. É, ela é diferente do Kepler no seguinte: essas 200 uhum. mil estrelas são estrelas. Mais brilhantes, mais próximas da Terra, porque eles querem descobrir exoplanetas ao redor dessas estrelas. O Kepler, não. Ele não tinha muito esse. O... A missão original do Kepler, né? Ela ficou focada ali em signos e lira, né? Num uhum. pedacinho bem pequenininho do céu. Depois da K2, aí ele começou a investigar tudo que é estrela e tal, porque estão aproveitando que ele está lá e agora, no final do <laughs> ano, acaba a hidrazina dele lá, né? Acaba o combustível e ele vai parar de funcionar, né? Então a tese, ela foi tudo muito bem planejado, viu pessoal? É tudo muito bem feito. A, por isso que a órbita dela foi escolhida de um jeito, por isso que a, as câmeras foram escolhidas de um jeito para pesquisar exatamente esse tipo de estrela, tá? O Maurício está perguntando qual o tipo de câmera da tese. Ah, mas aí é que é o segredo, né, Júnior? A câmera Sim. dela é que é o segredo, galera. A câmera dela é um. Mega... Deixa, eu, deixa eu voltar aqui na, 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 no infográfico. Tá. Pessoal, não fique preocupado, não que eu estou controlando aqui são 19,37, tá? E o lançamento é 19,51, tá? Então aí tem o computador, né? Tem o, o propulsão dela que vai ser hidrazina, né, Júnior? Isso. O detalhe dessa da até, só para situar o pessoal também é porque que ela é uma missão também econômica? Porque ela não foi desenhada do nada para ser a TES. É, pediram ao orbital desenvolver a espaçonave e eles pegaram o LeoStar. É a estrela da órbita baixa terrestre, Leostar. Pegaram o Leostar, pegaram o modelo Leostar 2, e aí converteram ele, é um modelo que já foi convertido para várias, várias, vários satélites, para vários clientes de vários, é, várias é, atividades. Então, pegaram esse, esse chassi e montaram a tese em cima dele. Então, se vocês forem olhar, tem vários satélites iguaizinhos, quase iguais à tese, com aquela base hexagonal, de parede dupla de alumínio com painéis solares, aí os painéis colocados nas mais variadas posições de acordo com a necessidade. Então, é uma estrutura feita que foi adaptada para suportar principalmente em cima esse copo, esse, esse capuz com ah, as câmeras, que, né, a unidade de câmera, a parte de cima dele, né, que foi Exato. encaixado ali. E aí se encaixou as quatro câmeras do, do câmera com CCD para fazer essas imagens. É, a câmera dela. Lá, tá perguntando se ela vai operar no infravermelho. Não, não. Ela não, é, aí é uma coisa que tem que falar pro pessoal, tá? A Tess, pessoal, ela não vai fazer imagem, tá? Não vai fazer imagem, ela não vai fotografar. Ela vai ficar olhando para a estrela e captando a curva de luz da estrela. Igual mostrou o Raime ali, quando o planeta passar na frente, a curva de luz dá uma queda. E é isso que o pessoal vai procurar a grande questão e o grande chan das câmeras dela é que as câmeras dela são câmeras de campo amplo que a gente chama na astronomia, então o campo dela é grande, ela vai conseguir ver melhor aquelas estrelas ali coisa que o Kepler é uma, uma câmera de campo mais, mais restrito tá, além disso, além de ter esse campo maior, ela tem 64 megapixels cada câmera então é um negócio muito foda, o sensor dela é muito violento de cada câmera, entendeu para captar a curva de luz, tá? É isso que ela vai fazer. Ela vai captar a curva de luz das estrelas. Então, o, o objetivo dela não é fazer estudo de espectroscopia, não é fazer estudo, não é tirar foto, não é, é só captar a curva de luz. É a mesma coisa que o Kepler faz. Fica olhando para a estrela, captando a curva de luz. Com uma câmera melhor, aquela ruideira toda que a gente vê nos dados, a tendência é que diminua. E aí fica mais fácil você encontrar os, os planetas, tá? Esse que é o grande tchan dela. Exato. E aí, é, Sérgio, só por curiosidade, eu tenho aqui, acho que eu até passei para o pessoal, é, posso até falar para vocês, já é, quem entender de óptica, etc., características das lentes da TESS. Aí está dizendo aqui, é, o campo de visão de cada lente, 24 graus por 24 graus. Isso. O campo combinado de visão, 24 vezes 96 graus, é dos 2.300... Graus quadrados, a entrada da pupila da câmera, 10,5 centímetros, a taxa focal F por número, F barra 1,4, o, o alcance de comprimento de onda de 600 a 1.000 nanometros. E a energia quadrada, aí tem 50% dentro de 15 por 15 micrômetros, 1 um pixel, ou 0.35 por 0.35 arco-minuto. E finalmente, 90% dentro de 60 por 60 micrômetros, 4 vezes 4 pixels, ou 1.4 por 1.4 minutos de arco. Quem entende de óptica. É isso Sabe? aí. De foguete. Isso aí é super importante, principalmente os 24 por 24 graus e o 1,4. Ela é uma lente, uma, uma ultra luminosa, por isso que é a vantagem dela. Já começou ali, estão falando ali, ó. Tese é uma caçadora de planetas, lançamento da base 44, né? Sim. 1951. Já começou a transmissão na NASA TV e provavelmente na SpaceX, tá? Eu vou transmitir da NASA. Na SpaceX, sim. É, as duas já começaram, né? Então, já estamos aí porque nós estamos aí há basicamente 10 minutos, né? 10 minutos do lançamento da Tesla, galera, tá? Tá lá, ó. Foguete. Já viram ali que já tá saindo fumacinha, né? Que não... e, e detalhe, Sérgio, ó, que parece, o Proton já foi lançado, tá? No, em silêncio. É, não tem não tem transmissão nenhuma mesmo. Ah. Ele tão bonito, a gente não viu o lançamento dele. Beleza. É. É, aí, é, deixa eu ver aqui, o Marco pessoal tá perguntando aqui. Por que CCD ao invés de CMOs? Não, é o Alexandre, muito melhor. Então, mas o CMOS, aí você tá mexendo com a questão de, de, de câmera que a gente tem aqui na Terra, né? Essa câmera para o espaço, o CCD é muito melhor ainda, tá? E, e essa câmera aí, ela que foi desenvolvida pelo pessoal do MIT, tá? Ela foi estudada e tudo. E você pode ter certeza que daqui a alguns anos esse sensor vai estar. Tá Vai estar tá em alguma coisa aqui na Terra, tá? Pode disponível ser. para gente, exatamente. Pode ter certeza disso, porque é, é esse avanço, tá? Não é de agora, tá? Hum, só o pessoal saber: a NASA aprovou a missão TES em 2013, tá? Vem uma história longa. Eu até fiz um vídeo que eu contei a história desde a RET, lá atrás, hum. entendeu? E aí ela veio até chegar na TES que é agora, tá? Então, as coisas o não certo, são assim de dia que para a noite. Ele... Ele mandou um super chat de 5 reais. Salve, salve, Sérgio Sacani. Parabéns pelo canal. Continue sempre primoroso. Show de e bola, E o Elton valeu, Farias ele mandou um super chat de 10 reais. O Falcon 9 vai voltar hoje? É, hoje vai voltar. E até aqui o Eric Oliveira perguntou assim: quais as chances do Falcon 9 voltar com sucesso? <laughs> é, hum, tá, muito. é muito, é alta, né, Júlio? Por é, volta claro. direto, cara essa parte aí já tá dominada né praticamente né já tá eu acho que já tá dominada essa parte aí já tá óbvio que galera pode acontecer problemas mas é uma fase que já tá já tá dominada tá antes tinha muito mais problemas perguntaram do do chuaza cara eu, eu mandei para ele ele tava no trânsito na hora que eu falei com ele então eu tô esperando ele entrar aqui ó deixa eu ver aqui ó ah, ele vai demorar mais um pouquinho, mas ele falou aqui que ele vai tentar chegar. Eu acho que ele vai perder, porque ele falou aqui 19h49. Vamos é. torcer aí. Sérgio, posso, então. É da bala. bala. O pessoal estava comentando. Eu, é, sobre a coifa, por exemplo, eu passei até, fiz um post no Homem do Espaço faz um tempo. A coifa da, da SpaceX, ela é aquela, aquela a ponta ali que a gente está vendo, ela é feita de duas camadas internas de fibra de carbono, tecido em formato plano pré-impegnado com padrões, padronagem de 8 milímetros, folhas de qualidade aeroespacial by uh, SpaceX e, indoors feita aí em casa. Camada central de alumínio, alveolar, um, um Honeycomb de alumínio, duas camadas externas de fibra de carbono. Cortiça, uma cortiça fininha que se diz 2 milímetros, eu acho que é 2 milímetros mesmo, e simplesmente tinta é, altamente resistente para fazer aquela cobertura branquinha, bonitinha que a gente vê. Então, 13. E com 110 metros quadrados de meia coifa. Isso aí, show de bola. Perguntaram aqui o valor da missão, se não me engano, a TES custou 338 milhões de dólares, tá? para fazer ela, para deixar ela do jeito que tá Eu acho que o custo dela foi esse, se não me engano tá Posso estar tá errando por muito pouco Mas se não me engano foi 338 milhões de dólares tá? é, Vamos ver aqui, o pessoal tá perguntando A Tess, Marco Aurélio A Tess vai, ob vai observar exoplanetas em que período orbital? Cara, aí ela que vai... O que aparecer na frente dela O negócio dela são estrelas brilhantes e mais próximas da Terra Tá diferente do Kepler, por exemplo. Beleza. O Simon Ferreira está perguntando quando que ela estará operacional. É, 60 dias, tá? Ela vai demorar 60 dias né, para chegar no ponto, porque a órbita dela é complicada, né, Júnior? Isso é, é uma órbita altamente excêntrica. É, chamado órbita 2.1 de ressonância lunar de 108.400... Isso eu anotei, 108.400 por 376.300 quilômetros numa inclinação de 37 graus. Ou e seja, no é... ponto mais distante, vai ser quase duas vezes né, a distância da Terra-Lua. Isso, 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 isso. E é, é, ela é arranjada de maneira que a nave atinge o apogeu é, com a Lua faseada em 90 graus sempre a Lua longe, né? Isso que quer dizer em termos astronômicos tem que ser exatamente, uhum. Isso, né? E essa, essa fase como se chama, né? É de importância, é de grande importância, né? Porque é, até evitando a, a, a influência da gravidade lunar, né? Agindo sobre a sobre a Terra de uma direção, né? durante o mês sideral foi o que eu anotei aqui astronomicamente é uma coisa que eu não domino né mas é isso aí, mas né é isso aí O ele mandou um super chat de cinco reais vamos comemorar o aniversário do canal com estilo ao lançamento abraços pessoal valeu abraço ó, lá no aqui no site da NASA né aqui é a NASA TV tá galera fica mostrando isso lá no site da SpaceX está mostrando ela ali ó. tá lá ó, direitinho sem problema nenhum com a fumacinha, ó, tá vendo? Faltando aí, ó, exatamente agora, quatro minutos para o lançamento da TESA, ó. Fumaça tá, tá, tá bombando. <laughs> Fala aí pra galera, Júnior. O que, que é a fumaça? Então, para quem tá chegando agora. Temos aí na, na ponta do domo de, de alumínio do, do tanque de oxigênio líquido tem ali o oxigênio que está fervendo naturalmente, é, ali escapando das válvulas de, de equalização de pressão, para manter a pressão interna do tanque, tem que ser uma pressãozinha para manter ele cheio, igual uma garrafa, uma lata de Coca-Cola, que é alumínio fininho, mas é super dura, por causa da pressão, tem que ser assim, manter a rigidez do foguete e a quantidade de oxigênio. Então fica escapando um pouquinho do oxigênio que vai, Vai fervendo, entre aspas, e aí o contato desse oxigênio com o ar atmosférico, as cutículas de água no ar atmosférico, forma a fumacinha. Isso quer dizer que os dois sistemas, do primeiro e do segundo estágio, de equalização de pressão, de manutenção da pressão, estão funcionando direitinho. Isso aí. Três minutos para o André, lançamento. O André Osani, nas alturas, mandou um super chat de 10 reais. Mais uma vez, obrigada por mais uma live instrutiva, Tim. Valeu, obrigado. E o você. Leandro Rebeles, acho que é isso. Olá, abraço a todos. Rádio amador, entusiasta da astronomia, me inscrevi no canal. Obrigado pela transmissão. Show de, bola. É, Show de bola. Só para responder aqui que eu vi o pessoal perguntando, também complemento o que o Júnior falou: essa parte para entender a ressonância, né? Ali com a lua, as órbitas e tal. Galera, procura aí, quem quiser se aprofundar um pouquinho mais, é a teoria das perturbações, aí você vai estudar essa parte de ressonância ali, que basicamente é você entender como funciona ali a gravidade <laughs> para problemas com N corpos, né? Mais de dois corpos. Lembrando que em Newton, ali, né? Gravitação a gente tem emisão e emizinho, né? Duas massas ali, dois corpos. Mas quando você tem três, quatro, cinco, seis, aí a história se complica. Exatamente. E lembrando, né, que a órbita dela, a princípio, lá atrás, quando surgiu, é, eles queriam colocar ela em órbita baixa da Terra, tá? Na Liu. Uhum. Só que depois eles estudaram questão do campo magnético da Terra, e viram que ia, uhum. ia dar uma interferência muito grande na câmera e tal. E aí eles resolveram apelar para uma órbita muito maluca. A órbita dela é muito louca, viu, galera? Muito. É, é muito louca. Mas é assim porque para preservar a ciência, para poder captar sempre, com o menor ruído possível, da melhor forma possível, os dados. E outra coisa, para quem xinga a NASA direto, daqui 60, assim que ela começar a captar os dados, os dados vão passar por uma, por uma calibragem. E eles vão ser liberados para qualquer pessoa no mundo entrar, pegar e achar seus exoplanetas. Qualquer pessoa vai poder entrar e trabalhar nos dados da testa tá? Então, só eles vão passar. Ah, por que que eles vão calibrar? Porque eles estão maquiando o dado? Não. Porque se eles derem o um dado bruto para qualquer um, ninguém vai saber nem o que, que vai fazer com aquilo. Então eles Exato. dão uma ajuda, eles dão uma calibrada para isso. Exato. Tá? E o ó, pessoal fala mal ó, da NASA. Isso. Não, eu não, fala não, o pessoal é pessoal é muito louco, né Falta aí. É igual eu. a Orbe, então, pessoal, muito louca Muito louca, a Orbe tá muito louca 20 segundos pro 20 segundos pro lançamento Vamos lá que Agora vai, hein, agora vai, galera Tensão no ar Vamos lá, 10 9 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou, partiu a TES. Vamos caçar exoplaneta, Oito. galera. Partiu. Show de Jerbolagem. bola. Encolagem. Perfeito. Perfe perfeito. Está lá, subindo a TES. Isso aí. Subindo a TES, ali a telemetria. Bonitinho a altitude, a velocidade que ela vai atingindo e a altitude que ela vai atingindo. O céu está bonito lá hoje, né? É beleza. Perfeito. A chama tá ali a chamona do, do, dos nove Merlin. São nove motores, aí, como você falou, fazendo aí, deve estar aí mais de 6.900 quilonewtons de empuxo ao nível do mar. E os motores aí, os motores, como eu sempre falo, eles dançam, eles se movem para fazer o, o controle de direção do veículo, né? E tá, parece que tá tudo certinho, aí, tudo branquinho. Brinha, brinha recolhida, hoje tá branquinho, hoje não tá sujo. É o, é o é B1045.1, branquinho, novinho. Novinho, subindo a coifona ali, ó. E daqui a pouco, galera, quando a chama abrir por conta do ar ficar mais rarefeito, vocês vão contar ali, ó, as nove tubeiras, né? As nove bo a boca ali do, do Falcon 9, que tem ser aquela chaminha que entra por ali do lado, não é nada, né, Júnior? A gente já falou, né? Não, não. Isso, só o ar atmosférico cada vez mais rarefeito e permitindo que a chama a pluma se abra. Sair. Lembrando, lembrando que a do meio é... era Pode falar. isso. E, e lembrando aqui parte desse fogo que a gente chama essa chama ela é também do gerador de gás que toca as turbinas tem uma saidinha fininha pequenininha do lado de cada motor tá aí, ó dá para ver aqui direitinho ó. você contar aí, aqui ó um dois três quatro cinco seis sete oito e a isso. nona aqui no meio ó. e a nona ela é um pouquinho para frente porque ela é um pouquinho né saltada é. ela não é alinhada com as outras né isso, ela é diferente, que ela tem outra performance até na hora do retorno etc., para fazer frenagem, etc. Tá lá, ó. Agora a câmera mostrando da esquerda o primeiro estágio, na direita, por dentro ali, ó. Daqui a pouco o taco de sinuca. Vai jogar para baixo o primeiro estágio. Tá indo Isso tudo aí. bem. Já passou pelo Max skill, a gente nem falou, mas passou bem. Ah lá, atenção, ó, o taco Pronto, cutucou Taco de sinuca Isso, Cutucou o, o primeiro sinuca. estágio O taco de sinuca é Perfeitinho Aí ó, galera, entrou. agora a gente acompanha De um lado um primeiro estágio voltando E do outro lado o segundo estágio subindo Isso Já temos aí a chamada Manobra Boost Back Que é acionar o motor Motor central, depois os dois laterais para desacelerar, digamos assim, o foguete mudar ali ó, o interno ali, pro dentro. aí já soltou a coifa, Sérgio. Soltou a coifa, bonito, bonito, uhum. soltada a a coifa voando lá embaixo, ó. É um ufo? Não, é a coifa. Cadê o Mr. Stevens para pegar? Ah. ah, mas ela tá soltando aqueles negócios ali, ó. O que, que é aquilo? Tá então, que solta, galera. O foguete é até todo, ó, abriu os grids, Abre ó, os grids. Abrindo os grids, os grids de, de alumínio são os grids retinhos. O pessoal que acompanha o espaço sabe diferencial grid de titânio e grid de alumínio. E olha os, os jatos de gás, os jatos de gás frio, que fazem então na ponta lá do foguete, aproveitando o momento de força ali. Tem o gelinho soltando, gelo, soltando ali da crosta de gelo ali no, no costado. Que não que é, é problema nenhum, viu, pessoal? Não tem problema. problema. Isso. E nós estamos vendo aí a câmerazinha no topo do interestágio, que é a parte do cilindro que segura o segundo estágio, apontado para baixo, a câmerazinha, é, pela lente da câmera, estica um pouquinho a imagem. Uhum. E nós estamos vendo aí é uh, então, até tá o ângulo lindo. do sol, muito bacana, né? Tá, muito legal. Uhum. Lembrando que lá agora é uma hora a menos, então lá vai dar sete horas da noite. Como está começando a escurecer um pouquinho mais tarde lá, né? É, tá tipo num, num crepúsculo, ah, tá bonito, tá? Tá bonito, já tá a 180 km de altura o segundo estágio. Ah, ó, primeiro, ó, que legal a sombra ali, ó, tomando conta ali, ó, tá muito legal, né, cara? Voltar a volta do foguete é sensacional, cara. Ali a velocidade do, do segundo estágio e a altitude dele. Daqui a pouco eles, cor, eles cortam Para mostrar o primeiro estágio. Lembrando, pessoal, que quando pousa na balsa. Muito provavelmente a câmera lá dá um chabu, tá? Então, relaxa. Exato. Se, se a imagem é, então... Tal... Né, porque... é. é uma estabilidade, né, O Sérgio? É, é uma balsa, né, galera? Tá no meio do mar, balançando, ainda vem um bichão e desse e... <laughs> pra cima e dela. Por isso que o nome dela é Costa love. Não, não é por causa disso, não, tá? O nome é outra coisa, mas. <laughs> é... Se fosse, não seria problema, não. Tá? porque só amando mesmo, né, para receber um impacto desse. Isso. <laughs> e é uma coisa que e a gente pode observar também. Seja olha só como é que o ângulo da sombra no primeiro estágio já vai mudando. A gente pode perceber que ele tá fazendo manobra, está fazendo manobras, está fazendo a curva é, em relação ao norte-sul, aos pontos cardeais para já está na trajetória de retorno, né? Exatamente, é isso mesmo. O pessoal tá perguntando do boom na hora que pousa. Aqui não vai dar pra ouvir porque a balsa está no meio do mar, tá? Quando uhum. é em terra, o pessoal relata mesmo o. o, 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 o boom lá, né? O Opa. Sonic Boom, né? Que a gente uhum. fala. Uhum. Lá também vai dar pra ouvir, né? Se alguém tiver do lado da balsa, vai ouvir. Mas normalmente fica um barco, né? Tem um barco auxiliar ali. Isso, isso. isso, isso. As proximidades, né? Aí é, dá pra gente ver, Sérgio, uma, a pluma, o acionamento do, do gás ali, ó. Aí que legal, direitinho. É. Ó. Isso ele tem dois, dois grupos de empuxo. Tá, um de cada lado. É sendo que esses dois pontos de empuxo eles têm três saídas. Já acionou, ah, ligou isso. Acionaram três motores para fazer a, a frenagem. Né? E os motores, o motor central e dois dos motores laterais na periferia do círculo da Octa Web, né? Que é o como se chama o arranjo. Da baia de motores do Falcon. Lembrando que é de forma automática, galera, não tem ninguém ali com joystick controlando o é. foguete. Tudo automático, exatamente, com tripla redundância, são computadores que vão votando as decisões. Se der uma, uma, uma cadeia errada, uma string errada, é, o, um, é, o conjunto geral. É, cancela a ordem e vai para a ordem anterior que estava mais certa então fica sempre os computadores em redundância, um validando o outro isso mesmo então está voltando ali o primeiro estágio do lado esquerdo o segundo estágio do lado direito, já está 250 km de altura isso. e o primeiro estágio vem que vem vem que vem, vem para pousar na balsa tudo automático, cara. ele foi uma, da, uma dessas coisas que deve ter dado problema segunda-feira né é, exatamente. É, Hoje, é. Sei lá que controla tudo isso, né? Onde que ela vai, qual a trajetória e tudo mais. Uhum. E lá vem o primeiro estágio. Ligou, acionou de novo. São vários acionamentos, né, Júnior? Ah, isso, acionamento para fazer o push depois o, o, o arranjo inicial da trajetória e depois a finalização. Olha a imagem da balsa agora, ó. Balsa na direita isso. e o primeiro estágio na esquerda. Ó, os grids, olha o grid, mexendo, o que maneiro, cara. Isso, os grids aerodinâmicos. Ó, a balsa lá embaixo, cara. Olha só, é, galera. Olha que sensacional. É. Abriu as perninhas. Já abriu as pernas, as legs, landing ó. legs. Vem que vem. Vem que Eu vem, galera. Pousou lá. Barato. E hoje sem sempre... Olha aqui demais. Palmas pra SpaceX. Quase no sensacional. meio. Sensacional. Quase no meio, hein, Júnior? Praticamente no meio. Olha, eu acho que foi a melhor que eles pousaram. Foi o melhor ponto, eu acho. Perfeito, cara. Olha que pouso perfeito hoje sem corte, galera. Ó, liberando isso. gás ali, né? Ventando isso. Isso. isso, purgando, purgando a linha. Muito show. Olha só. Como diz o Sérgio, vai filhão. Vai. Vem. Vai, vai não, vem, né? Porque ela voltou. Vem, é vem. É vem, é filhão. Vem com tudo. Cara, que pouso sensacional, cara. Hoje, é. hoje foi bonito, hein? Hoje Muito foi bom. bonito. E a, a sonda tá aqui, ó. Aqui é a sonda, ó, galera. É, é a antena que a gente parou de falar ali, mas aquela, aquele pratão ali é a antena dela, né, Júnior? Isso, a anteninha, exatamente. A anteninha de transmissão pra fazer o downlink. Isso aí. Olha o sol ali no fundo, passando coisa ali partico, que não é. é partico, não é de cor. Né? Exatamente. Acho que alguma idiota começa, né? A galera falou que esses pedaços voando aí é o domo que foi. É. É. Galera, ó, eu nem comento. Nós estamos mandando uma sonda para caçar exoplaneta, cara. O nego tá falando de coisa de terra plana. Eu nem comento, entendeu? Porque nem tem, faz sentido. Tá? É... Não tem nem por que falar, né, Sérgio? Não, não tem nem por que falar, tá? Então tá indo aí, ó. A tese ainda presa, ao sol se pondo lá, né? Que eles lançaram bem nessa hora mesmo. Isso. A antena ali, ó. Tá dando para ver a antena direitinho agora, né? Na hora que mostra ali. Isso aí. Mas o pouso hoje foi, foi lindo, hein? Foi legal, foi legal. Hoje foi um pouso maravilhoso, galera. É maravilhoso mesmo estava calmo, a câmera da balsa sempre dá um tilt, mas a câmera do, do Interstage ficou, né é, é. Eu, eu só estou vendo aqui, vendo como é que está saindo as coisas, porque eu achei aquela, aquela fase final daquela ventada ali que ele deu muito longa então, mas eu estou vendo se eu estou pensando besteira ou se aconteceu algum problema, possivelmente não uhum. ô Júnior o Anderson Lipa está perguntando para você se tem alguma seguradora para satélites tem claro que tem tem seguradoras é, sempre aliás é, hoje em dia é normal você segurar o satélite tá é, tem sim com certeza é, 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 tem que ter aliás tudo isso aí é segurado viu galera a gente fala aqui sim. que tem que tem seguro tanto quando sim. quando dá problema quando explode e tudo mais né tem a seguradora que que, que que banca né óbvio isso. né isso e inclusive o primeiro anúncio feito colado no, no foguete soviético de propaganda foi de uma firma de seguro, chamada Generali. Né? Só que ela, ela não, não segurou o foguete, não, mas ela botou ali, o cara fez essa pergunta legal, me fez lembrar. A Generali, primeiro, primeira firma que fez uma propaganda no foguete soviético. Olha maneira a, a ilustração aí de como... Não, é, é eles... A, lá no site da NASA, galera, na NASA TV, eles estão mostrando o funcionamento da, da TESS. Como que ela vai fazer... Olha o George Ricker aí, ó. Esse é o cara, o cara do MIT. Esse é o cara. Uhum. Esse, é, esse, é, esse é pica das galáxias. <risos> <risos> é. Literalmente. É. O, mostrou ali como que ela vai fazer o enquadramento para os campos, né? Igual eu falei, o céu foi dividido Nossa. em setores, ó. São esses setores Nossa, aí, ó. que legal. E eu, como eu falei na, na live que eu fiz, os campos de cima se sobrepõem, né? Isso. Então e ela eu... olha o hemisfério sul, depois para o hemisfério norte. Aí, ó, aqui está aberto, né? Mostrando. Esses amarelos aqui é o K2 e esse aqui é o Kepler. Então, ó, o Kepler só olhou esse pedacinho. A K2 olhou esses quadradinhos. E, a, e até a órbita agora, ó, que maneiro, ó. Isso. Ela fazendo o, a, o survey. E quando ela chegar naquela parte amarelinha. A gente vai ver que ela vai virar pra fazer o downlink. Tem uma inclinação Isso. alta, né? É, uma inclinação é. bem alta. Aí ela par, ó, vai, parou de Faz fazer o survey. manda os dados pra terra. Continuou. Foi volta. É, cara, tudo. A tecnologia é um negócio absurdo, né, cara? Até nem o que não acredita, mas é terrível, né, cara? E olha que legal. Aqui, olha joia, o joia, Boa noite, pessoal. É, e aí, Chuasa, tudo bom, Opa, cara? Boa noite. E aí, pessoal, cara. beleza? Boa beleza? Boa beleza. Joia. Caras, eu peguei um trânsito maldito, cheguei aqui né, com o dobro do tempo que eu tomaria para chegar da Barra Funda até minha casa. E aí, já aconteceu o lançamento? Eu perdi tudo? O que aconteceu? Perdeu, cara. Já lançou oh, e já voltou, cara. E a volta hoje foi bonita, viu? Caraca, vou ter que ver depois, mano. Ah, vê depois que vale a pena. Hoje foi bonita mesmo, viu? Mas saiu pontualmente às 7h50? 7h51, pontualmente. Foi no horário certinho. Caramba, hoje quem atrasou fui eu. Que coisa. Foi no horário ah, certinho. Ah, mas que bacana, cara. Que deu tudo certo dessa vez, não teve nenhum imprevisto. Não, ela já Super tá. Bird. Ela é, já ó, tá indo, eu tô caralho, colocando velho. aqui porque eles estão mostrando na NASA TV um vídeo sobre, sobre a TESO, que, como que ela é a pesquisa dela, com, o que, que ela vai procurar, qual tipo de exoplaneta, qual método que ela vai usar, a órbita que ela vai fazer. Então tá tudo explicadinho aí, galera. Ó. Ah, legal. Ela Muito vai procurar bom. pelo método de, de trânsito, né? Isso, ela vai usar o método de trânsito, aí ela direitinho. Que vou maneiro. mostrar as câmeras, ó, as quatro câmeras lá. ó. Isso, e o corpinho dela é hexagonal, é Isso. o Leostar, não tem como errar. Igual você falou, né, Júnior? Aproveitando, né? Eles aproveitam, aproveitam né, o chassi para. Né? O, o, o chassi do Leostar. Aí vocês podem procurar uma nave chamada Icon, I-C-O-N que ela também usa, tem vários, botar é, Orbital ATK, Leostar 2, você vão achar várias naves legais. O, o Igor ele mandou um super superchat de 5 reais, esse já é o novo Falcon 9, aquele que poderia ser usado 100 vezes e esse. proporcionalmente o Falcon 9 já é o foguete mais seguro de todos? Não, não é o mais seguro de todos. Esse é o um foguete do bloco 4, o mais esperado aí é o bloco 5, o bloco 5. Tá? São bloco 4 brand new, como a gente fala, mas. E essa pergunta é importante. Ele não é o foguete mais seguro, não. Ele é um dos foguetes mais seguros, tá? É... Só que a gente ainda tem que somar mais experiências de lançamento para ter uma amostragem maior. Você comparar, por exemplo, um Soyuz que tem mais de mil lançamentos, né, praticamente dois mil, e a taxa vai ser diferente de um Falcon 9 aí com 50, 60, digamos, no lembro de cabeça, quantos lançamentos tem. Mas é um foguete, como nós estamos vendo, bastante seguro. Principalmente depois que eles começaram a acertar o, o antes do lançamento os, os testes, é, os testes quentes antes do lançamento. Isso aí. Ele é bem seguro, mas lembrando, né? 2014 explodiu um, depois 2016 explodiu outro, né? Durante isso, o teste. Exatamente. 2014 foi no lançamento. Isso. Então, acaba. Foguete é foguete, galera. Foguete é foda, entendeu? É uma puta tecnologia. A animação, que maneira. Olha a animação é. lá, a é curva de luz ali acontecendo, ó. Que legal. Muito maneiro. Isso. E uma coisa que o pessoal tem que. Tem que é... Pensar, a gente tem que reconhecer e tem que saber ver, é que vê uma estrelinha e o a espaçonave ela vê um planetinha que é um pentelésimo passando na frente de uma estrelinha que é menor que uma ponta de, de, de ponta de agulha. Né? Então, é uma tecnologia muito sensível, uma coisa assim que as pessoas é, ficam em base, é, não acreditam, por exemplo, que o homem foi à lua. Mas imagina você ver uma ocultação de um negocinho que é um milésimo de um pentelésimo na frente de um negocinho que é um milésimo de uma ponta de uma, de uma, de uma agulha, entendeu? São hum. coisas que, se você parar para pensar, é uma coisa fantástica, entende? É mesmo, você vê uma, um planetinho, um negocinho de nada na frente de, na frente de um negocinho de nada. É isso mesmo. Não. por isso que as câmeras são tão poderosas, né? Exatamente. A câmera dela é um negócio realmente poderoso. Exatamente isso, girando na órbita de um planeta como a Terra, sofrendo influência, como a gente viu, né? A gente até comentou o mínimo possível de um outro de um outro corpo celeste, né? Com todas as as, as dificuldades que uma missão espacial impõe. Isso mesmo. Essa missão ela vai dar continuidade para a missão da Kepler? Que a Kepler vai aposentar logo, logo, né? Isso, a Kepler vai acabar aí o combustível dela no final do ano, né? Hum. E aí a TESS vai, vai assumir, né? É a TESS que vai assumir. assumir isso mesmo. Ah, bacana, né? Vai continuar buscas aí pro Exoplanetas. Que é o que tem movimentado, né, as notícias midiáticas de astronomia. Yeah. É, toda vez... Pode ver, a maioria dos meus vídeos aqui no canal tá dando, dando uma olhada aqui, a maioria é sobre o Exoplaneta. É um negócio, sim, que tem dado uma movimentada, né, na mídia que fala de ciência. Muito, né? Muito mesmo. É. Ah, e lembrar, pessoal, que tem brasileiro que participa da missão TES, tá? Porque a TES ela tem um grupo de parceiros internacionais, tá? E tem, se não me engano, é o, é o Zé Dias do Nascimento, ele participa da missão, tá? Ele participa da missão. Eu até tentei entrar em contato com ele, mas não consegui. Mas ele participa da missão da TES. Então, ele vai ser um dos caras aí que vai analisar os dados e tal. Como eu falei, os dados vão estar públicos, tá, galera? Para qualquer um, qualquer um, se você quiser baixar na sua casa, fazer o seu programa e descobrir os ETs aí que você fica falando, xingando, que, to <laughs> que todo mundo esconde. Então, agora não tem desculpa para você xingar ninguém. O dado está lá, você baixa isso e faz. E aí você descobre e pronto, entendeu? É simples, não tem problema nenhum, entendeu? Não, isso, é, isso é legal, é, porque você pode ter, por exemplo, alguns sistemas interessantes descobertos que depois o pessoal pega e coloca em alguns observatórios aqui na Terra para olhar, por exemplo, com o espectro, né? tirando velocidade radial, estudando por velocidade radial o, o, aquele sistema em específico. É, não. E a ideia dela justamente é essa: né? eles falam que ela vai preparar uma base de dados para o Hubble, para o James Webb no futuro ou, é, estudarem a atmosfera e tudo mais. Por isso que o cara hoje de manhã se confundiu todo lá no Bom Dia Brasil, entendeu? Ah, é? é. O mico da vez. O mico da vez é que ele falou Você que o James Webb já tá, já tá no espaço. Eu te mando o vídeo depois. Meu ah, caramba! <laughs> A NASA, a NASA tem que contratar esse cara, cara. Aí, ó, tá até explicando <laughs> isso, ó. Ah, Quando não. a luz da estrela passa pela atmosfera, a atmosfera do planeta funciona como um prisma. E o, o equipamento aqui, que tá no Hubble e que vai estar no James Webb, consegue estudar cada elemento que tem ali. E aí você tira uma ideia, uma ideia boa, né, de como que é a atmosfera daquele exoplaneta. E pela atmosfera... Você consegue saber mais ou menos a densidade, você consegue saber mais ou menos a composição química dele, ou seja, várias coisas você tira disso aí, tá? É, e você viu que ou o, o cientista ou o cara que fez o vídeo é fã do Pink Floyd, né? Você viu ali o prisma? Como é que é? é? é, tem você que ser, né? é Exatamente. Aí as câmeras, Sérgio, que legal. É, muito legal, né? Muito legal, cara. A inclinação delas. Não, o as... esquema que ela vai fazer de busca é muito, muito interessante, cara. E as câmeras com sete lentes, não é? Isso, conjunto eu óptico de sete lentes. Isso, mesmo. conjunto com sete lentes embaixo o CCD e a caixinha de eletrônico. É isso mesmo. Vê lá, tem lá no vídeo lá que eu fiz, eu botei lá a parada lá indicando. Muito legal. Aí, de novo, ó, mostrando ó, o brilho a curva de luz, o planetinha está passando, cai ali a curva de luz. Muito aí vocês bom. podem ir lá no canal do Filipão, no Café Ciência, que ele faz várias lives lá de caçar exoplanetas para vocês verem como que é difícil para. É, é interessante ver depois que a gente começa a se aprofundar um pouquinho. É interessante ver essas animações simples, né, do planetinha passando na frente. E aí você se lembra que na hora que você pega os dados lá, você tem, sei lá, satélites que passam na frente, asteroides, micrometeoroides, entendeu? Ou Então dá um problema no CCD da câmera. E às vezes você pode ter anéis ou então uma exolua, como aconteceu aí que saiu nos artigos, né? Que chegou um objeto lá que não sabia se era um planeta, se era uma exolua. Enfim, é interessante ficar vendo uma série de coisas que pode acontecer no meio assim, entendeu? É por isso, até que muita coisa, muitas perguntas que me mandam no canal lá é que por que, que eu falo às vezes de dados que foram coletados há três anos atrás e só foram anunciados agora? Porque, poxa, mano, tem tanta interferência, né, nesse meio tempo, eles não podem chegar lá e, por exemplo, ah, lá é um exoplaneta, mas será que é mesmo? E aí eles fazem várias, várias observações para confirmar se aquilo é lá é um exoplaneta mesmo ou se é outra coisa que passou ali e interferiu. Aí a galera da conspiração fala, é, eles ficam guardando informação esperam anos e anos para depois soltar conta-gotas, né? Mas eles têm que ter certeza do que, que eles estão falando, né? Não pode sair por aí anunciando que é um exoplaneta ah, ou... E aí... ou... O cara da conspiração, você fala para ele, cara, tá aqui o dado, o dado tá lá, cara. É só você pegar, e em vez de você perder seu tempo reclamando, senta a bunda aí, faz um algoritmo que analisa o dado, entendeu? <laughs> ah, mas é muito difícil para eles, cara. Ah, mas é, mas é, é difícil pra mas, mas ficar comentando besteira é fácil, né? Pra caramba. <laughs> os dados manipulados. Tudo mentira, dados. tudo mentira, não, vocês acreditam. Nisso? Agora tá com a coleção de hater que é uma maravilha, né? Ah, tá uma beleza. Tá uma beleza. Comprar aquela é... camisa, I love haters. É. Para quem tá... não sabe, eu vou até entrar aqui no site. Tem um site muito legal chamado Exoplanet Archive. Que você vai lá e baixa todos os dados. Tá? O dado que você quiser. Exoplanet, NASA Exoplanet Archive. É esse site aqui, ó. Vou colocar aqui para vocês. Ó, esse site aqui, ó. Tá? Tem todos os dados aqui, galera. Todos. Você vem aqui e baixa todos os dados. tá Você baixa os dados, vai na sua casa, constrói o seu programa de computador e chega. Olha só, isso aqui é do Kepler. 75 milhões de curvas de luz tem para ser analisadas. Você acha que isso aqui vai ser analisado do dia para noite? Não vai. Não, Não vai. <laughs> Entendeu? Não vai. Tá? E aqui está a atualização, dia 12 de abril: 3.717 planetas confirmados, 611 em, multi, em sistemas múltiplos, ou seja, mais de um, e 4.496 candidatos que estão esperando a Nossa. confirmação. Tá? Ô Sérgio, e isso não é nem com os exoplanetas, é os dados da, da Cassini também ainda estão sendo estudados, tem muita coisa ainda. Ah, é. Exatamente. Sim, fora dizer também que é, existem muitos dados antigos de sondas de 20, 30 anos atrás, que podem ser revisitados é, para fins de comparação, e às vezes os caras descobrem coisas novas comparando com os dados antigos das espaçonaves antigas. Exatamente. É tinha, tem, tinha uma sonda europeia, né, a Coroa, né, que chamava. Hum, que a Corô, ela, ela, ela captou muito dado que é analisado até hoje isso então, a, só para exemplificar esse site aí ali naquela parte do tem um link tá ali ó, objects of interest tá vendo ali ó? isso aqui é, aí ali, ali que tu vai abrir uma tabela legal que mostra os confirmados e uma coisa importante os falsos positivos ah, <laughs> a galera tá que acha isso. que encontrou e que na verdade não é entendeu e é interessante que é, daí... para ver ó, é isso aqui que é o que o pessoal trabalha é. aí você vem aqui ó tem um negócio chamado download table você baixa, cara, o dado. Você baixa. Você entendeu? Você aí que, que, que odeia tudo? Você vem aqui e faz download, cara. Fala que, fala que tudo é escondido. É, e aí ah. você vai no seu Excel da vida e aí você faz o que você quiser com ele. Mas tá aqui, ó, os objetos de interesse. Cal aí que chama. Ó, que legal. Eu queria uma foto de Júpiter sem Photoshop. É. Agora, a pessoa, ela não entende, cara, que a foto que ela, que ela tira na porcaria do Instagram. Assim que ela tira a foto, já passa por um processamento. E, e aí o que, que ela faz? Ela vai lá e ainda escolhe um filtro. Quer dizer Sim. que a foto do planeta você não pode mexer. Mas a foto sua, você pode pôr o <laughs> filtro que você quiser, né? Claro, de pode ser, até botar é... carinha de cachorro, que é é, carinho de baixo. cachorro. É, carinho do cachorro. E aí? Fazer. A pessoa aí. é real ou não? É, um é existe ou não você é existe ou não você que tirou a foto no Instagram e colocou o filtro do cachorrinho você existe ou não responda não aí foi. quero saber não agora deveria existir, né? não deveria existir. É ideia. agora as pessoas vão começar a achar que na verdade elas são planas agora mas ó, uma coisa interessante que eu queria ressaltar também, muito legal, muito legal mesmo, é que nesse site aí que o Sérgio mostrou, é desse site aí que teve um grupo de pessoas, cientistas cidadãos, ok? Que entrou nesse site, estudou ele, revirou ele todo, pegou os dados lá do Exoplanet Explorers dos Universe e descobriu um sistema planetário que gira em torno de duas estrelas e que ele em cima do planeta vê um céu com quatro estrelas, entendeu? É uma coisa que não era possível. Você quer dizer era uma coisa que não era prevista nos modelos teóricos e um grupo de pessoas que não são necessariamente astrônomos descobriram, estudaram, pegaram os dados, resolveram, chegou lá para eles e falou: tá aqui, ó, encontramos isso daqui. Exatamente. Muito maneiro, cara, muito maneiro. O eu que o, o que o Filipão tá falando é esse cara aqui, ó. Deixa eu entrar entrei aqui no site para vocês, ó. É o nosso famoso Zoo Universe, né? Que tem o aí eu entro no negócio errado. Tu entrou no de partículas. É, tem aqui é. o Planet Hunters, né? Como Exoplanet, que chama? Exoplanet. Que o, tem o Planet Hunter e tem o Exoplanet Hunter. São dois projetos diferentes. Esse Exoplanet... Explorers, ah, o Exoplanet Explorers. Exoplanet Explorers. É, Explorers. Esse daí que usa os dados da K2. Né? Isso, K2. isso, mesmo. E ele aqui. tem aqui, ó já tem dois coisas rodando nele. Então Exatamente. você entra aqui, galera... Ó. E olha como que é o dado. Aquele dado que a gente vê, por isso que eu falo que é de livro aquilo lá, porque o dado, na aí, verdade, é isso aqui, ó. Aí quer, ver uma, coisa, aí quer ver uma coisa interessante, está vendo a curva de luz, mas os falsos positivos, um deles, por exemplo, é que pode ser duas estrelas eclipsantes. É. Tá dando, porque você vê nesse field, você vem nesse field guide aqui, e ele vai te ensinar ó, o que é um bad candidate, ó, tá vendo? Ó? É, ó, é estrela eclipsante binária. Então você vem aqui, ó, o que, que é um Bad Candidate Clear Secondary Eclipse, ó. Tá vendo? E ele vem e explica tudo pra você, ó. Exatamente. Noise Data. Ó o Noise Data, que foda que é. Ó. Aí, ó. Aí, ó. Uhum. Mas pode ser que aqui... E por que que tá Noise, assim... Por causa de tudo aquilo que a gente falou, ou porque pegou uma, uma, algum ruído eletrônico, ou foi algum problema na câmera, ou foi por conta da órbita que não tá boa, ou o Reaction's Wheels que falhou, ou o CCD que, que na hora ali deu uma engripada porque acontece, é tudo coisa mecânica e tal pode, pode falhar, né? Nada tá, tá livre. Os caras você... estão pedindo para depois você colocar o link na descrição. Ah, coloco sim. Pô, e tem aí... mais de 20 lives. É, o Filipão fez lá no canal dele vários. Então você vem aqui ó, e vai classificando. E você ajuda, porque eu lembro que eu li lá quantos que eram? 74 milhões, né? Uhum. De curvas de luz. 75 milhões de curvas de luz. Se todo mundo, se o mundo inteiro Tiver aqui é, clicando, ajudando a, a classificar, isso aqui já reduz o trabalho dos caras assim, violentamente entendeu? Violentamente, que aí eles vão focar naqueles que foram classificados. Óbvio que eles passam por uma checagem antes, né? Mas já ajuda, tá? Exatamente. Lembrando que você é reconhecido por isso, né? Teu nome vai junto com no artigo. Todo... É, exatamente. Teu nome vai junto com a lista de todo mundo que classificou no artigo científico. Sérgio, eu queria dar um recado para o meu público que eu fiz, como eu sempre faço quando eu participo em live aqui, é eu posto um vídeo no meu canal e para trazer uma galera, né? E acho que eles devem estar desapontados, porque não estão clicando lá e não estão vendo o lançamento. Galera, o lançamento já aconteceu. O um amigo de vocês aqui, o Schwarz, chegou atrasado. E eu sou um fracassado e vocês não estão vendo por minha causa. <risos> Mas... <risos> Mas essa live vai estar postada aqui no Space Day. Depois é só ir lá no comecinho que vocês vão ver a live e aí o foguete subindo. Eu, eu não vi o foguete. Depois eu, eu coloco. Aqui. Depois vou <laughs> colocar a minutagem ali. Olha que maneiro, estão mostrando aqui as estrelas, ó que vão ser pesquisadas, tá? Ah, é Ali é que... já tá as que são do Kepler e tal, então eles já têm as estrelas, igual disse o Felipe, foram pré-escolhidas, foi um catálogo pré-montado aí com suas 200 mil estrelas para que possam ser investigadas pela TES. Não é nada feito a Bangu, tá? Não é nada feito na zona, cara. A Não é mãe... Brasil. Não é, não é não. mesmo, entendeu? <laughs> não é mesmo. O negócio é, é a meta. Por isso que a gente chama de metodologia científica, porque tem uma metodologia para fazer isso. Ela vai naquele quadrante, depois ela vai para o outro, o tempo que ela vai ficar, a maneira como eles dividiram o céu. Tudo isso é estudado, tudo isso é determinado para que ela possa, de acordo com o equipamento que ela está levando, óbvio, né? Fazer. A busca ali dos exoplanetas, tá? você reparou no casaco desse cara aí que tem a logo da NASA antiga, cara, é, muito, muito maneiro né? essa, essa logo aí, a NASA, nunca podia ter abandonado, <laughs> Ela eu pegou tava... agora, né, Júnior, a, a cobra da serpente, a língua da é, serpente, cara. É, rapaz. <laughs> eu, eu achava legal a, o, o verme, como ele chama, né? Deu é, The Worm, The Worm, isso mesmo. <laughs> Ah, agora é a língua da serpente, o pessoal fica. Uhum. Língua da serpente? <laughs> Reptiliano aí? O que, que é? É, eles falam que é a língua da serpente. Essa é parte bom, vermelha não. da logo eles chamam de língua da serpente. Ah, Tem é, gente que desenha a partir dali, desenha uma serpente do outro lado. E aí é. fala que é tudo uma conspiração, é tudo uma simbologia, entendeu? Isso, é tudo gente ah, que é. parar de existir igual o filtro do cachorrinho. <laughs> o Júlio, eu percebi que você não gosta do filtro do cachorrinho, cara. Eu é não, não gosto de quem usa. não gosto de quem usa. Mas quem com menos de 15 anos que, não, que gosta disso? Ou, ou quem com mais de 15 anos que gosta disso? É. <laughs> Não dá, cara. Mais de 15 anos. É uma vergonha gostar disso aí, é, cara. É. Ai, ai. É, não, eu tava Olha, montando eu uma laquete aqui, aqui do ônibus espacial, até lembrei do Sérgio que eu coloquei o logo da NASA antigo. O Sérgio sempre fala desse logo antigo da NASA. Falo, oh, lembrei do Sérgio. Ah, isso aí é clássico, cara. O <laughs> The Worm é a coisa mais linda que tem. Isso aí nunca uhum. isso aí é estudado em escola de design, pra você ter uma ideia, entendeu? É. Exatamente. Então foda que é. Ó, nós vamos ficar aqui mais um pouquinho porque daqui a pouco vai ter a liberação aqui dela, ó, tá? De deploy, tá né? É, o deploy dela tá chegando aqui embaixo, ó. Nesse uhum. nesse negocinho aqui, ó, você vê ela chegando. Deixa eu até mudar aqui para minha tela deixar ela aqui grandona, ó, tá aí, ó. Tá vendo? Teve, teve, teve filmagem do retorno da Teve, foi lindo o retorno hoje, cara. Caraca. A câmera no foguete não deu pau, mostrou ele pousou quase no meio, foi quase no, no centro, no alvo certinho, cara. Que, pelo que, tá. que parece, foi o melhor pouso. Foi o melhor pouso. Eu até estranhei. Foi o melhor pouso que já teve. Com certeza. Olha Deixa eu falar aqui, o Bernardo Marques Abreu o neto, mandou um superchat de 30 reais. Cara, manda pergunta, porque você não mandou pergunta nenhuma. Manda aí de novo. Não precisa mandar o superchat, não, que, é, que a gente lê aqui, tá? Então, tá indo lá. Ela tá passando em cima da África agora, ó. Direitinho, ó. Tá? Tá. Olha. Passando em Marrocos, né, deve ser, é. tá dizendo aqui o sul do Marrocos. É o coast, né, que ela tá fazendo, essa manobra isso. toda, né, Júnior, que a gente fala, né? Isso, esse estágio é um estágio, como se fala na nomenclatura, restartable, religável. Antigamente, nunca mais, não tem isso mais, o estágio ele era acionado uma vez só e tchau, um abraço. Se tinha que fazer alguma manobra ia ser o estágio de cima. Só que já de muito tempo para cá o estágio ele é religável. Isso foi um dos grandes avanços na astronautica, você religar o um foguete lá em cima. Antigamente era difícil fazer isso. Descobriram o pulo do gato e aí conseguiram fazer os foguetes acionarem várias vezes. Então hoje em dia praticamente todo o estágio superior ele é religável. Então você coloca o estágio num, numa órbita, você pode esperar até que ele faça a curva. É, de tantos graus necessários, de acordo com a missão, e aí você acende de novo no ponto desejado para você, ou arredondar a órbita, circularizar, ou você aumentar o, o apogeu e depois aumentar é, o perigeu, né, o ponto mais longe, o ponto mais perto da Terra. Então, o estágio religável, desde o início, a ideia era fazer o estágio 2 do Falcon com essa capacidade. Oi, pra quem tá olha, perguntando eu... esse site aqui, esse aqui é o site da SpaceX, tá, galera? SpaceX.com, ali tem um ícone logo de cara que é o Watch Live, você clica ali que vai para essa tela aqui. Hum. O site da NASA não está mais transmitindo essa parte, tá? Tá mostrando aquele, aquele mini documentário ali, falando de exoplanetas e tal. Como tá chegando aqui já já, é o momento do, do, do deploy, né? Eu vou deixar aqui para a gente acompanhando ali. Ó. Ela está costeando o planeta Terra, tá? Passando ali em cima da África agora e daqui a pouco vai ter vai ter a liberação da sonda. Ela ainda está presa no segundo estágio, tá? Ela ainda está presa no segundo estágio. Isso, isso aí. Em junho, o Alisson pergun Alves ele perguntou para você: os grids hoje é, se mexeram na aterrissagem? É, para a correção da rota antes se mexiam também sempre se mexe eles são feitos para mexer tá se você olhar umas fotos de perto tem até no homem do espaço lá no face tem vários grids ali com o pivô ele pivoteia em duas partes ele pivoteia é, no sentido ali como se fosse uma um, você girando o teu braço a sua mão girando como se fosse uma furadeira e também ele pivoteia para os lados, aí como se você estivesse abanando um leque, né? Então ele é feito justamente para isso. Então ele sempre pivoteia. E detalhe: cada foguete tem um, um circuito ali do pivô um pouquinho diferente. Se você olhar as fotos em close, a basezinha do pivô onde gira tem uma diferençazinha de um para o outro, inclusive são intercambiáveis. Você pode trocar o conjunto do, da, da, do grid com o pivô juntos ou separados. Isso mesmo. Responder algumas perguntas que o pessoal está fazendo aqui, ela vai demorar 60 dias para se estabilizar na órbita dela. Então, provavelmente, os primeiros dados vão chegar depois de 60 dias, tá? Então, vai demorar 60 dias para ela começar a operação científica dela. Tá, daqui dois meses começa a operação científica dela. Perguntaram aqui se a sonda vai congelar no espaço. Não, ela não congela no espaço, não. Pode ficar tranquilo, tá? Tem... Porque ela tem o controle de o controle de, como a gente falou no começo, né, Sérgio? O controle uhum. de termorregulação. Exatamente, ela tem tudo, tudo isso aí é pensado, então não tem problema nenhum, tá? Perguntaram aqui qual que é a diferença entre ela e o Kepler. Ela é como se fosse, galera, vamos dizer assim, uma melhora do que. O Kepler foi para provar, digamos assim, que é possível você, com uma nave no espaço, captar a curva de luz de uma estrela e registrar a presença de exoplanetas. E. A Tess ela é mais poderosa, são quatro câmeras, a órbita dela é diferente, e o tipo de exoplaneta que ela vai procurar é diferente também. Ela vai procurar em estrelas mais brilhantes, mais próximas da Terra. O Kepler, não. tá? O Kepler foi a princípio para procurar uma área pequena do céu, na constelação de signos ali, pra, meio que para provar que isso tudo era possível. Ele provou muito bem, tá aí. três mil e tantos exoplanetas ali que eu li, né? Descobertos. Então. Ela é uma melhoria, é uma atualização de tudo, usando a mesma técnica. Isso é importante. O Kepler e o TESS usam exatamente a mesma técnica, que é a técnica do trânsito, tá? Só que ela é muito mais poderosa. Sim. Nossa, ela mais vai poderosa. É de monte, então, leva né? Cada é, chuva de dados que ela for mandar pra gente vai ser uma penca de planeta que ela vai captar, então... Oh, ela vai, estão esperando aí descobrir milhares e milhares de exoplanetas, entendeu? A missão Kepler custo... demorou quantos anos? Então, a Kepler foi a seguinte, ela foi lançada em 2009, certo. funcionou bem até 2013, que foi quando deu o problema ali nas a rodas planilha. de reação dela. E aí começou a missão K2 que a gente fala, né? Que agora ela pesquisa estrelas mais brilhantes, onde ela não precisa ficar parada tanto tempo. Então ela tá praticamente, né, nove anos de, no, trabalhando. Né? Então nove anos, quase quatro mil planetas. Né? A estimativa para a tese deve ser absurda. Em é. cadeia, então, mas a tese, assim, digamos, a, a missão primária dela é dois anos, né? Hum. Mas mesmo assim, por, por conta da câma, das câmeras dela ser de grande campo, né, 24 por 24 graus, a, eles esperam descobrir muito mais exoplanetas, mas muito mais mesmo. Caramba. Então, né? Vai ser uma... É uma missão curta, mas intensa. É. Não, e esse negócio o também de dois André, anos, né? Toda missão nas tem... alturas. Pode falar, Filipe. O André, uh, o Zane nas alturas, perguntou o que, que eu acho do aplicativo NASA Eyes para ver as missões, tipo Kepler e tal. Esse aplicativo utiliza a maior precisão possível em tempo real dos dados, ok? Então, o NASA Eyes é maneiro pra caramba exatamente por conta disso. Oh, o Marcel aqui mandou um super chat perguntando se alguém sabe novidades sobre o Skylon e o motor Sabre. Sabe alguma coisa, Júnior? Olha só, Skylon é um. Bom, creio que ele esteja falando do projeto Skylon do, do, do avião aeroespacial Skylon. É, tá falando Skylon... se é, será um shuttle 2.0. É, mas Skylon é o seguinte. Até hoje é, é um foguete. Antigamente era foguete só de do papel, só no desenho, né? Depois passou a ser foguete só no, no simulação de 3D no computador e hoje, depois PowerPoint, né, E hoje também ele é só PowerPoint e simulação. Então vamos esperar para realmente os ele sair realmente e já começarem a ter os primeiros modelos né, de teste efetivamente dele. Tá? Depois eu vou fazer mais para frente todos esses modelos aeroespaciais, o Sanger, Skylon, Otol e etc., que eu vou comparar um por um, e vocês vão ver que essa, esse, essa história de aeroespaçoplano, como se fala, o espaço plano, é mais antiga que andar para frente. Tá? Então Vamos eu vou deixar uma as coisas sair do papel, né, galera? Primeiro, é. né? É, é, é uma mais antigo que andar para frente. É, é bem... Ó, oh, Júlio, tá dando que agora, cara, os ET invadiram. Agora ferrou, cara. Agora nós vamos invadiram. mostrar a verdade. Eles invadiram as. The truth <laughs> is out there. Exatamente. Agora, agora o nosso salário vai embora. <laughs> Descobriram que a gente está é, encobrindo tudo. É, é. Quantos minutos tem, Sergão, do lançamento? 40 e. 41, cara a 49.45 vai ter a separação, né? Isso. Então tá, tá, chegando ali. tá, ela tá presinha ali, ó. tão vendo ela presa Isso. ali, pessoal? Ó, esse prate. Agora tá ruim de ver porque tá na parte escura, né? Mas aquela sim, coisinha sim. que parece um, um prato virado é a antena que quando ela passar por trás da, naquela região amarela, né, por trás ali, que vai fazer o dar um link, né? Dar um link é mandar os dados dela para Terra, tá? Isso só faltou aquela musiquinha, tá, na, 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 na. é oh, o Helder Rash. Deve ser que fala, mandou o um superchat 10 reais. Muito obrigado, cara. Mandem a pergunta, galera. Tá na é, hora que você vai ali no superchat, tem um lugarzinho para você escrever a pergunta. Então é. você escreve ali e manda. Está emocionada. Eu só quero contribuir. Só não eu tô com vergonha de fazer pergunta. <laughs> Estão perguntando aqui o seguinte: quando o Falcon 9 está voltando para pousar, a correção da rota é feita mediante controle remoto ou ele é programado para corrigir sua rota automaticamente? Não, não, não. Ele é todo automático. Ele pode completar. É, até eu escrevi sobre isso anteontem, não lembro, já até já esqueci. A missão inteira, todinha, e eu falei, ele tem os computadores com redundância tripla, mas no último caso ele pode é, completar o voo inteiro até só com uma só, só com um deles, tá? Mas ele tem essa redundância, né? E os computadores do, atuam em conjunto com a unidade inercial, com o sistema de giroscópio, com as antenas de, de, de transmissão da, da de Terra também. É, então ele pode fazer sozinho a aterrissagem. Eu vou responder aqui para o Diego Nunes, que é uma pergunta muito legal. Ele perguntou se eu sei informar quantos anos levou desde a ideia de construção da TES até hoje. Cara, a, a ideia da TES foi em, no ano 2000, né? que era a, o tal do HET, que a gente chama, que é o High Energy Transient Explorer tá? que ele caçava não exoplanetas, mas explosões de raios gama. E era essa turma do MIT aí que, que desenvolveu. E esses caras falaram assim: caramba, se a nossa câmera ela consegue captar essas explosões. Que são fenômenos muito rápidos e tal, então aquele 1,4 que o Júnior falou, o F1,4, isso aí é a velocidade, a lente, ela é, ela é muito escura, ela é muito luminosa, né? E ela é muito rápida para captar as coisas, isso aí é muito importante. Eles falaram: caramba, então vamos, por que, que a gente não usa ela para capturar exoplanetas, né? Era um negócio que estava começando ainda. Isso. E a partir dali que começou toda a ideia. Então eles... Plane... veio a Hatch 2 depois. Depois eles construíram né, um, um modelo. O modelo original da test tinha seis câmeras, na verdade. Só que ficou muito caro. Aí eles tentaram uma, uma iniciativa privada para ajudar, não conseguiram. Depois a NASA pediu para voltar, né? Ó, volta com o projeto, tá muito caro ainda. Eles voltaram, redesenharam ela e em 2013, ele, em 2010, eles já tinham mais ou menos o desenho final em 2013 eles apresentaram e a, e a, e a NASA aprovou a missão testa. tá? Então, é uma história longa, tá, galera? As coisas não acontecem do dia para a noite, tá? Isso. Não e, acontece. E, e, Sérgio, a gente viu agora, enquanto você estava tá falando, o acionamento da do, do segunda queima, né, quando a gente chama Second Burn, né, e a gente teve aí agora, há pouco, terminou o seco 2 SSO. e isso. Second stage, second engine, que, que, que seja, cut-off, corte do segundo estágio. Que deve ter sido, deve ter sido lá pelos 44 minutos que eu estou aqui vendo Perfeito. com o TV. Aqui tá né? dando 45 e 23 agora. Isso, é por aí, isso. E aí eu fiquei na cabeça com o número 49 e 45, isso. que é tá a tá hora. Está terminando em que ela... aqui, ó. Falta tá aqui. pequinho só para chegar. Isso, que é a hora em que, que é a hora que vai ser liberado um, uma, um, um anel em torno da base da sonda, da, do satélite, preso no adaptador, com a clamp band ali que tem, e os parafusinhos pneumáticos vão empurrar a espaçonave para longe do adaptador de lançamento, que é o adaptador que fica preso no segundo estágio. Isso aí. O Fagner Pereira está perguntando. Ele mandou um superchat de 5 reais, e a pergunta dele é se quem descobre o exoplaneta pode dar o seu próprio nome. Não, cara, não é assim. Não tudo é na zona, entendeu? Não é. é existe uma, uma, um padrão de nomenclatura, tá? Planeta Gilberto. Nenhum exoplaneta, nenhum exoplaneta tem nome, tirando os planetas, os exoplanetas é, conspiratórios, né? Nenhum tem não é, Imagina a bagunça que é ia assim, ser, mano. Planeta Genis Clay. Pô, não, imagine, <laughs> nem, nem é bom pensar. E outra coisa que o pessoal tá perguntando aqui direto é da próxima bezinho, Cara, próxima B, ela não transita a estrela. Então essa técnica não serve Para estudar a próxima bezinho, Tá? Porque não são todos. Isso é uma coisa super importante a gente falar, cara. Não são todos os planetas que transitam a estrela, dependendo do ângulo que você tá olhando. Nossa, lembra que a gente está na Terra, tá? Então nós estamos olhando para as estrelas com um determinado ângulo e para do nosso ponto de vista não são todos que transitam, tem planetas que transitam, tem outros que não. A próxima bezinho não transita tanto que ela foi descoberta por outra técnica, não foi a técnica do trânsito, tá? Essa, é essa inclusive é a limitação do do, do, do técnica de trânsito, né? Exatamente, você tem que ter um alinhamento entre o observador, o planeta e a estrela. Se não está alinhado, cara, não vai ter o trânsito. Então... E, pô, e, pô, mas imagina a probabilidade de um, um negocinho pentelésimo passar na frente de outro trocinho pentelésimo e o nosso trocinho aqui, que é a Terra, pentelésimo, está na, na linha de visão. <laughs> Porra, o negócio que isso é fácil. Não é Não então, é, é fácil. Então, e por isso, por isso que existem as outras técnicas, microlente gravitacional, velocidade radial e por aí vai, tem várias, Polarimetria tá? tem... Isso. Tem umas 10 técnicas por conta disso, tá? Porque não são todos que transitam. E a próxima Bezinho não transita, tá? Tá feia a coisa pro próxima B, aliás, né? Só recebendo a radiação, coitado. É. pra saber. É, a possibilidade de vida lá tá cada vez mais empurrá ralo Aqui no isso. PDF que eu achei, está dizendo que o custo da missão foi 228 milhões, é isso? De dólares. Olá. Ah, pode ser. Eu tinha lido 338, mas pode ser isso aí mesmo, tá? Te e, o, o aí. E, é, e o custo do lançamento, o pessoal está falando que está em torno de quase 90 milhões. O custo, custo do lançamento, é diferente. Ah, então deve ser isso. É, é, deve ser isso, 228, tipo, o custo ali do teste. Aí mais esse é. de 90, deve ser um total... Deve, que é o Deve de ser total. isso aí, 80. 87, 88 milhões pro, pro lançamento, né? Daria Isso, pra matar o, o homem da África. É, da é. Deixa eu responder aqui o André que, é pouco, que ele mandou um superchat 5 reais, falou se a TES consegue diferenciar um planeta igual ao nosso, propício para a vida. Na verdade, um dos objetivos da TES é até esse, tá? É descobrir planetas mais parecidos com a Terra, tá? no um negócio de vida, aí é uma análise posterior, não vai ser a análise que ela vai fazer, e vai separar agora ó. tá chegando aqui no 49 vamos prestar atenção ali que vai soltar uhum. pelo menos isso eu vou ver <risos> <risos> olha lá, ó. A, a testa ali, ó o pratão dela, a antena isso. atenção ela tá a 740 quilômetros de altura, ó. a terra ali embaixo, redondinha Uhum. Lembrando que depois do deploy não tem mais a responsabilidade da SpaceX. Exatamente. exatamente. É tira ah, da Ai, soltou. Aí. Soltou. Vai com tudo, garoto. Tá lá, ó. Ai, filhão. <laughs> Ai, <Exatamente. risos> filhão. exatamente. Soltou, soltou bonitinho. Beleza, e creio, creio que deu para ver até um dos parafusos de mola que soltam a banda ali, eu acho. Ou era um pedacinho de gelo, então não vou dizer certo o que, que era, não, mas eu suspeito que era. E, ah, é porque tiraram o um mapinha ali, mas agora que legal, mostraram o globo, o globo terrestre, óbvio, né? <laughs> ah, mas tem que, ir... eu... não, é, que... É, é impressionante, você tem que até ter... tomar cuidado quando você é. fala isso. Mas. <laughs> e mostrar a trajetória dela, que agora ela vai embora, porque agora ela vai fazer aquela vai, vai começar, né, Júnior? A Isso. fazer aquela órbita lá, né? Exatamente, a órbita alongada, né? Exatamente. Isso mesmo. Então aí tá, moço, tá agradecendo a todo mundo, falando que foi tudo um sucesso, que a SpaceX melhor E aqui atrás, ó, galera, essa nave que tá aqui, ó, é a Orion, a Orion não, a Dragon que Dragon. voou pela primeira vez. Isso. Tá. tá lá, ó, beleza, foi show de bola, tudo deu certíssimo, hein? Foi. Hum. Não tem o problema. Nosso serviço está tá feito, porque o Elon paga a gente. <laughs> paga, né? paga de. Então, Não, hoje, a gente, hoje a gente ganha dobrado, que a gente ganha do Elon e ganha ah, do. <laughs> ganha da, da NASA. Da NASA né? descontar é. de mim <laughs> porque eu cheguei atrasado. Eles vão descontar metade. Cara. <laughs> ah, é, só. Já, já era. Tem que fazer é. lá essa depois para nada é, NASA. Vai tipo, <laughs> descontar no adenado do Júnior. É. <laughs> Vida é, de é, é. trabalhador é dose, né? Não é fácil, não, cara. Não é fácil, não. E aí, galera, olha só, vamos lá, ó. Primeiro aqui o Júnior, homem do espaço, entrem lá. Tá aqui, ó. Vou colocar aqui o posso, canal dele do... pra vocês. Pode, pode fazer, pode fazer aí. Fala agora aí. Tu... Meu anúncio oficial. Bom, gente, então gostaria. Já fiz lá na página do Face, está indo por e-mail para todo mundo. É com grande prazer que eu anuncio para. Atenção, Tiago de Pádua, o primeirão, se não me falha a memória, vai ganhar uma medalhinha, eu vou eu Vai ver no foguete quando chegar. Flávio Tâmega, Sueli Maria, Yuri Pazilotto, Felipe Camargo, Odin Carlos, Alessandro Oliveira, Alessandro que teve com a gente, eu acho que é ele que esteve com a gente lá na Campus Party, Glaucio Scapinelli, Vander Luiz, Gilberto Matias, Carolina Santos, Anderson Sepúlveda, Andréu. Dois Santos, Tiago Alves, Miguel Santos, Vitor Vidal, Marco Guedes, Gédson Ávila, Roberto Spinelli, Bruno Antônio, Leonardo Leal, Mário Gentil, Guilherme Castilho, Marco José, Bruno Fernando, Igor Ferreira de Souza, Alex José Bom e Ron Ricardo Brunialdi, que é nosso colega lá do grupo dos apoiadores. Seu Falcon 9 maravilhoso será enviado dia 27 de abril, bonitinho, só que antes Eu vejo o Otávia de Oliveira. Foi, Ned, Ned, vai na outra leva, Ned, senhor de presente. E o pessoal que pagou. Ora, bolas. Sacanagem, brincadeira. Tá no meu coração. para quem, quem não sabe, o Júnior tem uma, uma página Isso. aonde ele vem. Tá aqui, ó. Eu vou colar aqui a o página para você. Sucesso, saber. inclusive no exterior, no eBay. Graças a Jesus Cristo. Eu levanto meu amor o céu todo dia. Jesus existe. <laughs> EBay também, graças a Deus. Pessoal do grupo da SpaceX, os gringos lá ficaram doido porque eu ganhei de um maluco lá. Da, na, na comparação, graças a Deus, estou muito orgulhoso. E só que o pessoal que vai receber a primeira leva e os outros também depois, vejam o vídeo que eu vou fazer, que eu vou fazer o unboxing da caixinha que você vai receber em casa, <laughs> o jeito certo de tirar o foguete para não quebrar. Mas eu vou, mas eu vou falar um negócio aqui. O cara vai ser bom se ele tirar uma foto do Falcon 9 com o filtro de cachorrinho. E mandar pro Júnior. Aí, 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 aí o cara vai ser ah, top, entendeu? Ainda então, é pedindo desconto. Tá feito o <laughs> desafio, inteiro. Aí, é aí ele foto com fio de cachorrinho. Eu nunca mais vendo para ele. <laughs> ai, ai, então, porque gente... essa coisa aí ó, dá para botar a carinha ali bonita, hein? Dá para botar a carinha, é isso mesmo. Então, gente, o pessoal já está avisado. veja, Eu vou fazer ainda o um vídeo com unboxing da caixinha, tirando no plástico bolha, fazendo o encaixe, aparafusando três parafusinhos e enfiando o, o, a, o pino da, do, da do, base do de final, madeira. Bonito. Né? É, lá no, no, no ponto ali de engate e colocando a tubeira central, que como a gente falou, é mais baixa, né, do que as outras tubeiras da OctaWeb. Então, com cuidado no furinho do pedestal, como tem, entendeu? Como tá visto aí. Então, eu vou mostrar certinho como faz para ficar bonitinho. Aí depois põe em cima da mesa e não deixa nem criança, nem o cunhado, nem o cachorro pegarem. Só a foto com o filtro. Fagner uhum. Pereira, cara, mandou um superchat. Eu acho que eu li seu superchat, cara. Se eu não li, manda de novo aí a pergunta, tá? E o Fred aqui mandou também um de 10 reais e não mandou pergunta. Então tá aqui, ó, o site do Júnior, além do foguete, tem 70 centímetros, tá, galera? Então é grandinho, tá? Ô, não louco. é pra. É, Ô, Sérgio. É um Legal. O Fagner Pereira tá aqui. Obrigado pela transmissão de hoje e por todas as maravilhas de informações que vocês nos, for, que vocês nos fornecem. Obrigado mesmo. Júnior, vou encomendar um Falcon. Aí, ó, show Vai de bola. Adorar. Então tá aqui, além disso, tem os livros do Júnior. Quer dizer que o Júnior tá virando youtuber oficial agora, né? Fazendo aí. Ah, um... não, ah, não, é youtuber assim. agora, cara. É youtuber. <laughs> agora, e agora. Não, eu fiquei sabendo aqui que ele vai apresentar com o filtro de cachorrinho. <risos> oh, <risos> só falta ficar milionário. <laughs> é... Ó, tem os livros lá, naves espaciais tripuladas, estações espaciais. Isso. Isso, lembrando ao pessoal que, que também que adquiriu o livro, já botei uma equipe para fazer livro, daqui a pouco eu vou botar uma só para fazer foguete para parar de me apurinhar. Vai também já estão. Os, quem encomendou na semana passada já está saindo o combo, todo mundo está comprando o combo. É, mandando semana que vem. Então, pode ficar tranquilo, não precisa mandar mensagem para mim em 4 horas da manhã. Tá tudo tranquilo. Quando sai a coisa, eu mando o, o, o número de rastreio. Qualquer coisa aí, manda pela página do Face, eu boto o número de rastreio lá. Então fica bonitinho. O pessoal também está gostando muito, tá muito legal. Show de bola. Ó, quem tá aqui também em Chuaza, Poligonautas, né? nem precisa, né? Mas vou colocar aqui. Ó. Vocês já conhece. então vão lá no Poligonautas, vão lá no Chuaza Tá, ele fez vídeo lá sobre, sobre a Terra, ontem foi sobre o asteroide né, que passou perto da Terra. Então, lá todo dia o Choasa posta aí dois vídeos também. E aguardem, logo logo teremos um cenário novo, com dançarinos. Com quem? Com <laughs> dançarinos. dançarinos, animais adestrados, vai ser uma coisa louca, um circo, mas com informação. É, cadê o gordo? O <laughs> Gordon não veio hoje, não? Cara, não tem nada aqui, ó. Eu tô vazio, tô pobre, cara. Vendi tudo pra reformular o cenário. Vem aí, ó. Um novo, um novo Poligonautas pra o vocês poligonautas. aí. Um novo apresentador, de novo. Show de bola. Valeu, Chua. Obrigado, cara, por ter vindo Tamo aí. Tamo junto e também o nosso amigo aqui Filipão do nosso Coffee and Science Chatão, mano. café e ciência vão lá no café e ciência galera o Filipão, o Filipão agora é o Filipão agora é estudante né que ele estuda astronomia na verdade é o único astrônomo aqui ou mais perto se astrônomo viu o último vídeo aí foi maneira né? foi muito legal do o espaço, espaço intergaláctico galera aí sabe o que, que tem entre as galáxias se não sabe o que, que tem em Três das Galáxias, assista esse último vídeo aí. ó Ah, legal, tem uma bacana. Ah, é, tá, tá show de bola, tá bem legal. Tá fazendo as lives dele lá, tudo, então, ó, se inscreva lá no Coffee and Science também, no Café e Ciência. Ah, tem tudo aí, ó. todo mundo aí, o Júnior, o Poligol o, o o Chuaça também é Júnior, então, dois. É, <risos> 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 Ai, ai, viu, galera? Aí, ah, pra quem quiser entrar no nos grupos de WhatsApp, manda e-mail aqui ó para spacejudei.site@gmail.com. Então ó, vocês mandem e-mail para mim, aí eu mando para a Ned, a Ned adiciona vocês nos grupos. O grupo do, do Júnior, eu acho que está lotado, mas lá tem uma... Tem toda uma, né? Tem toda uma metodologia é lá, né? Lá, é lá, os ah, meus o meus... De... O bicho é sério, o bicho pega. hein? fuzil um na mão, inclusive um AK-47. Tem <laughs> é, O pessoal sabe como é que é. A tolerância é zero e o pessoal gosta. É, isso mesmo. Tem fila então, de espera para entrar no homem do espaço. Tem cheiro de já... espera, mas para quem Valeu, quiser entrar lá eu, também... Eu, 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 quando eu Qual comecei vai? com esse canal, não pensei que ia dar 20 gato pingado. Hoje tem fila de espera. Você vê como é que a vida muda? Ah, tem que abrir um novo, um novo grupo, cara. Tem que abrir tem que um novo abrir grupo. É isso aí. Não tem jeito. Mandem e-mail que aí você coloca lá que quer participar do Homem do Espaço também, você entra na fila. Aí o dia que liberar lá, o dia que alguém for. Saí, tal vocês, vocês, vocês Deixa eu ver aqui. Kina Pontara mandou o um Superchat 10 reais, mas não mandou pergunta também. A Alfred também não mandou a pergunta, tá? E... Então mandem aí. Continuem Continue com a gente. Hoje A live foi, foi, foi longuinho, ó. Vai dar 9 horas da noite. Ah, e, Sérgio, posso só interromper e falar do Proton? Quem queria saber? Tem ah, é? o fala comunicado aí do Proto. Oficial. Como posso falar? Pode. Então, gente, eu vou ler o comunicado oficial. É, da Interfax, tá? Então, vou falar, ó. É, eu estou virando aqui, eu botei aqui no tradutor que eu não sou o Leão, né? É, vamos lá, Interfax. O foguete portador, Raqueta é Naziteri Proton-M, com a espaçonave, com o foguete espacial, o KK Kasmissense Carabria, foi lançado no interesse da Federação Russa na, no dia de hoje, a partir do Cosmódromo de Baikonur, no Cazaquistão. É, o lançamento do foguete de classe pesado Proton-M com a espaçonave, no interesse da Federação Russa, do Ministério da Defesa, foi, foi é, levado a cabo com sucesso a partir do Cosmodromo de Baikonur. Na, na véspera o, no, do Cosmodromo, chegou o comandante da, da tropa espacial, a RSVN, que é a Vajeno Kasmicheski-Sili, o comandante das Forças Espaciais da, Rus da Rússia, e, e ele ali autorizou o lançamento, o guia de lançamento do foguete. Todas as operações pré-lançamento do Proton-M, do veículo do lançamento Proton-M, foram realizadas no modo normal. Isso, é, os, os, meios de, os meios terrestres de, do controle de, de rastreamento do complexo de rádio é, também foi realizado no modo normal, de acordo com o voo do veículo de lançamento. A hora exata de lançamento foi 1 e 12 hora de Moscou, MSK, Moscou Vremia, e é, de acordo com o Ministério da Defesa. O controle foi levado a cabo com sucesso a partir do controle de terra e é, é, as expensas do comandante M. Titov das Forças Espaciais da Federação Russa. Então, pelo que parece, foi um sucesso o lançamento. Show de bola. E eu coloquei aqui agora. Ó... Para vocês, a, a NASA tá continuando a mostrar, ó. tá vendo aqui, ó? A trajetória dela, ó. Vai embora, ó. Tá? Aqui é o local, né? Onde o segundo estágio deve ter feito a separação, ó. tá vendo? E o, e o segundo estágio entrará numa trajetória heliocêntrica. Ah, show de bola. E aqui, ó, essa linha azul aqui agora é a trajetória da, da TES. E aí ela vai embora, fazer aquela grande volta lá, vai estabilizar. Daqui 60 dias começa a operação científica dela, tá? E aí, daqui a pouco, daqui a uns 90 dias, pode ter certeza que tanto o Schwarza como eu vamos trazer vídeo mostrando os primeiros resultados da tese. E aí, porque quando a gente falar, vocês vão lembrar, olha aquela, aquela sonda que foi lançada aquele dia, tá? isso aí. Igual o Filipão falou, né, Felipe? o legal é isso, né? Você vê desde o começo, né? É uma, ah, oportunidade, pessoal, é uma não. oportunidade, única aí para galera que começou agora, na astronomia, assim, vamos dizer assim, acompanhar uma coisa desde o início. Normalmente a galera começa, já, já, já lembra aí, começa a estudar ônibus espaciais, mas nem tem mais, entendeu? Já, e a, a Cassini, aí, tá acabando a missão, acabou a missão. a é, Cassini tá acabando a missão, na verdade já acabou agora. O Hubble, né, que tá fazendo aí 28 anos por agora, né? É. Daqui, a, daqui a alguns dias, né, cara? Nossa, ele faz 28 anos, mano. Ele faz 28 anos, porque foi lançado em abril de, no... de 1990. Mas Essa eu aí, lembro na... do lançamento do Hubble. Ah, eu lembro Assisti. também. Essa aqui é a turma, ó. Essa aqui é a turma da Tesla na NASA, ó. Então, eles estão lá, vendo que tá tudo bem, tudo Ô, ok. Qual Júnior? Quando eu falo Júnior, é, é o homem do espaço. Ah, tá. <laughs> eu chamo o outro de Chuasa, porque senão confunde. Isso. É. O Wagner Pereira ele mandou um super chat de R$ 2,00, ele perguntou quando que você vai vai lançar o Falcon Rev. E calma que isso aí vai ser uma grande surpresa maravilhosa. O cara tá adivinhando. Vai, calma que vai vir por aí, não vou dar spoiler não. Para quem não sabe, galera, o próximo lançamento do Falcon Rev tá marcado para junho, né, desse ano, uhum. tá? e, e aí já vai oh, ser para valer, né? Se não me engano, se não me engano. E, olha só, vamos ver aqui os próximos lançamentos. Ah, lembrar, vou lembrar uma coisa só aqui. Daqui a menos de um mês, dia 5 de maio, tem o lançamento da Insight. Insight. Olha, Sérgio, eu tenho lá um negócio de lançamento e tu vai botar o. Do... Ah, é. Eu vou botar tem, tem aqui tem o do, do Space Time... Time... Ah, porque eu, eu ganho dele. <laughs> é porque eu tô no site aqui já deles. <laughs> Mas eu sei, eu divulgo seu site aqui sempre. Então, olha só, galera. Dia 5 de maio, 5 de maio tem a Insight. É daqui a menos de um mês é a sonda que vai para Marte. Vai ser lançada da Califórnia. É a primeira vez que uma sonda vai ser lançada da Califórnia para Marte. Tá? Esse lançamento vai ser sensacional. Antes disso tem aqui o rocote aqui. Esse aqui o vai Rokot, ser forte. O que é? Tem o Electron? Olha o Electron aí, ó. O Electron vai voltar. Aquela novela lá do negócio. Não, a gente não, que consegue, que não consegue. O vai. nome da missão é. O nome Eu da missão gosto é tanto é... do Electron. O chove não molha. É, esse é terrível. Aí tá para 4 de maio o Falcon 9 com, esse, com esse satélite. E aí, 5 de maio, mas aqui tá, tá TBD ainda, ó, Então tem que esperar. É. O horário a é ser definido. Mas o próximo grande lançamento é dia 5 de maio. Insight é a sonda que vai estudar Marte. Ela vai ser lançada no Atlas 5, tá? Aquele foguetão lá lindo também, não é? Bem bonito o lançamento do Atlas 5 e da Califórnia, o que é o mais legal de tudo, porque nunca uma sonda partiu da Califórnia para explorar Marte. Tanto que a propaganda deles é, né? From California to Mars. Isso é, aí. Porque é a primeira vez que vai, que vai acontecer isso. Então. Tá, aparentemente tudo ok. O lançamento foi perfeito, o pouso mais perfeito ainda. Ela agora segue lá. Daqui uns 60, 90, 60 dias começa a missão. Daqui coloca mais um mês, dois aí, que o pessoal começa. Tá tudo já animado, né? Vamos pegar os dados, já vão começar a soltar as coisas. A gente traz vídeo aí pra galera. Filipão valeu aí, cara. Boa noite, obrigado por ter vindo aí. Tamo together junto. In a, together the mixer. Como. <laughs> Não é isso? É isso aí, together em mix, sempre. Júnior brigadão, cara, valeu. Valeu, Sérgio, grande abraço a todo mundo, pessoal que tá aí, o Chuarza, Felipe, Ned, Serjão. tamo juntos aí, até a próxima. Show. Schwarza, brigadão, cara, por ter vindo aí. Opa, é, atrasado, mas cheguei agora, vou levar a bronca do meu patrão Nasa lá, né? Mas estamos junto aí, cara. precisando é só chamar. Um abração também para todo mundo aí, o Felipe, o Júnior, a Ned. Sempre bacana participar aqui de live com vocês. E é 5 nois. de maio tá convocado já, ó, pra gente ir para Marte, hein. Ah, demorou, tamo aí. Show de Vou bola. tentar me adiantar e não chegar atrasado. <laughs> não, tô tranquilo. <laughs> tá tranquilo. Ned, obrigadão, grande beijo. É, boa noite, Sérgio. Boa noite, Schwarza. Junho, Jaime, boa noite a todos do chat, beijos a todos, beijos pro o pessoal dos grupos Space Today, para os apoiadores também, para o pessoal do Homem do Espaço, para o pessoal do Café e Ciência e para o pessoal do Poligonautas. Beijos a todos, boa noite. Ó, e para o ficar feliz aqui, ó, menos bravo comigo, tá aqui, ó. O oh, Jaime oh, Now. Eu tô bravo. Eu tô bravo, Eu tô tô a gente tem... sempre fala do... De, de... Eu só tô falando que tem um negócio lá que já bota já no horário de Brasília. É que, ó, pô. No horário de Brasília é, e tá em português. É isso. isso. Então tá aqui, ó, as missões é. aqui todas. Ó, vamos ver aqui. Ah, não antes de 1 de maio, Falcon 9, SpaceX, tá aí tudo bonitinho. CES 12 tal, ó, bonitinho, oh, elétrico. é, It's business time. É, it's business time. Pula aqui, ó, Missão em site, ó, tá vendo? Tá aqui, ó, direitinho, ó, dia 5 de maio, 8 e 10 da manhã, tá? Entre 8 e 10 da manhã, janela de, de lançamento, lá da Califórnia, tá? Lá de Vandenberg, tá? Eu colei aqui no chat pra vocês o, o site do de pão que tem aí o lançamento toda a tabelinha para vocês acompanharem lá beleza e só para avisar de que perguntem a tabela é automática então hum. ela é atualizada de modo automático é só pro pessoal saber é o mesmo código que o spaceflight usa spaceflight insider usa é, é um código que já capta esses aí o que ele fez foi traduzir e colocar no horário de Brasólia pra gente é Brasólia <laughs> Eu gostei, vou adotar, hein? Ah, pode adotar. É... Beleza, então, galera. Então, acho que é isso aí. Deu tudo certo. Graças a Deus. Tess seguindo para caçar exoplaneta. Assim que tiver exoplaneta, a gente volta aqui com a descoberta. Obrigado a todos aí. Boa noite e fomos. fomos. <laughs>